Salve galera boa tardes Tarde! Tá com a musiquinha aqui? Tirei a musiquinha. Estou tudo aqui, tá? Vamos fazer um café. Eu tava esquecendo alguma coisa, era o café. Salve eu entro joia. Bom, hoje não teve live de manhã. Rapaz, tá foda, viu? Esse final do ano eu ando um bagaço, cara. Sem disposição. Eu falo, hoje de manhã não ia rolar, não. Vim pelo instinto. Agora vai. O oh... Cadê aqui? Sei lá, que o Sala tá transmitindo. Ah, você veio pelo instinto é foda, hein? Salve, André. Eu já tô 56% ou 57% naquela conquista de. Super conquista de 15G. <laughs> Salve, Rogério. Lá do, do State, eu dei um break. Eu dei um break pra. Vou fazer um café aqui. Tem água. Tem. Cadê o. Vamos lá. Hoje eu vou fazer o... começar o desafio do. Do for Speed, né? Mas antes eu quero só dar uma conferida no. Pelo menos uma horinha no máximo aí. Pelo menos pra mim dar uma. Esse aqui, ó: The Beast Inside. Deixa eu ver o que tem aqui. Vamos abrir. Tomara que tem, tem a Deixa eu ver aqui: Cartão do jogo. Eu ganhei esse jogo do desenvolvedor. Eu preciso dar uma conferida. Salve Guita. Eu vou só dar uma conferida nesse jogo, ver se tá legendado. Né? Dá dar uma. Dá dar uma biscoitoada e depois eu vou pro Nid. Hoje começa. Vou voltar a jogar o Nid faz tempo que eu não jogo Need for Speed. Uh... The Beast Inside é um. Horror de sobrevivência, como vira-volta única e emocionante, mergulho em uma história de segredos. É, idiomas suportados. Ó, ele tem legenda em português. Ganhei, ganhei já faz um tempinho, Guitar. O desenvolvedor, eu entrei em contato com o desenvolvedor. Ele foi muito. O cara foi muito gente boa. O cara não, não ficou, não exigiu. Cara, ele não exigiu nada, cara. Falou: ó, oh, tá aqui o nosso jogo aí, você fica feio. O cara, ainda, o cara ainda agradeceu, cara. O cara ainda. Nossa, tem outros jogos aqui que nem sabia. Oxide, tem um monte de jogo terrorzinho aí. E. E o cara foi super gente boa, cara. Aí eu falei: não, deixa eu pelo menos pelo menos trazer. Pelo menos trazer um. Ver se eu vou curtir, né? Tem comentário da galera aqui que é alguém que pegou? Não tem, né? Esse aqui, tem, tem jogo que não tem. Tem jogo que não tem. o é que fala? É. Não tem aqui aquela parte de comentário da galera, né? Bom, enfim. O jogo tá com preço bacana. Não acho que tá. Tá mais barato que o, que o de ontem, né? É... Sim, Sérgio, tem o Air Wolf também pra mim dar uma olhada. O Erew Air... o Wolf eu ganhei do... do Joe, então o wolf dá pra mim segurar um pouco as... as pontas. Esse aqui eu ganhei do desenvolvedor, né? Então. Eu dou prioridade pro desenvolvedor, porque os caras... Os caras esperam que a gente traga pelo menos um conteúdo, né? Não que o Joe não vai esperar, né? Mas quando é escrito, a gente... Escrito, a gente consegue... Dá pra empurrar um pouquinho mais, entendeu? Dá pra esperar. Ah... Foi lançado quando esse jogo? Foi lançado agora, em novembro. Final de novembro, ó. Não faz muito tempo que foi lançado, não. Ah... Bom, vamos lá. Vamos... Vamos dar uma olhada, ver do que que se trata. Essa capa é muito louca, né, cara? Inscrição dá pra enrolar. É, inscrito dá pra enrolar. Ó, oh, o inscrito já tá acostumado, né, André? O inscrito já tá acostumado a encher linguiça. Não, o inscrito a gente vai enchendo linguiça, entendeu? Bom, o que que nós temos aqui no... Novo jogo. Créditos e opções. Uh, gráfico: só tem a gama e o blur. Tem nada mais. Controle. Jogo: Ó. Oh. Idioma: Português, Brasil. Áudio: Geral, SFX. Cara, o menu não tem. Não tem. Menu não tem nada demais mais. Né? Sensibilidade da câmera. É... Vamos ver os idiomas que tem. Ó, tem vários, ó. E inglês. Esse que não sei o que significa pose, se é polonês, não sei. Francês, alemão, espanhol, turco. Tem aí, acho que não sei se é chinês ou japonês. Enfim, tem vários idiomas. Né? E. Aí você, aí, aí você vê né? um jogo como esse aqui. Você vê, vê lá, eu joguei oh, aquele... Aquele Eden Gate, um jogo de 25 reais, com legenda Esse The Beast Inside, um jogo de 90 e poucos reais, com legenda em português Aquele outro que eu joguei ontem também, oh, que eu testei lá, o oh, eu joguei para o Wavetail Aquele Wavetail, também com legenda em português Então, tipo assim, mano... Você pegar um High on Life, você pegar um jogo lá da Nintendo, você pegar. Mano, jogo de 200 contos, não tem legenda, vocês me desculpem, gente. É uma vergonha. É uma vergonha, cara. É uma. É uma eu acho isso uma. uma... Beira, beira. Beira ser uma ofensa. Porque dá pro cara colocar sim. Tem vários exemplos aí de jogos. Cara, tem esse jogo aqui, ó. Falando nisso, tá rolando sorteio, viu, gente? Quem quiser. Participar do sorteio do Milzão Little Mouse Enciclopédia. Esse joguinho do, do Enciclopédia também em português. Sala, vou te mandar um game que eu gosto bastante pra você sortear agora, fim do ano. Ai, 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 ai. Um jogo... Ah, se é um jogo que você gosta bastante, provavelmente é jogo de corrida, né? Ou é trollagem, né? Um jogo que você gosta bastante, acredito que seja jogo de corrida. Eu acho, né? Você gosta bastante de jogo de corrida? Vamos lá, novo jogo. Selecione o nível de dificuldade. É, aventura, para aqueles que querem conhecer a história. Normal. Nível equilibrado de desafios e elementos de ação. Pera, para aqueles que querem maior desafio. Eu vou colocar no normal. Eu vou colocar no normal, que é o que o jogo foi projetado, né? Porém, vou dar uma, vou dar uma biscoitoada aqui na... Será que tem conquista de dificuldade? Desbloquear todas as conquistas. Escolha número 2. Encontrar todas as mensagens oculta. Abater todas as anomalias. Coletável. Recolha 5 caixas. Coletável. Acender vela. Coletável. Coletável. Recolher lata. Ah, final número 3. Final número 4. Tem, tem vários finais, viu? resolver o enigma Boa tarde, sala. Estou com Dark Souls Remaster e Cyberpunk para te enviar e você sortear. Oh, Dark Souls eu quero para mim, cara. Cyberpunk tudo bem. <laughs> Vou te chamar no sub para pegar seu endereço. Não, pode chamar. O oh, Dark Souls Remaster eu quero para minha coleção, rapaz, tá doido. Eu não tenho isso daí. Eu tenho só o digital. Ah, o Cyberpunk tudo bem. Cyberpunk ele pode sortear. Dark Souls, pô, aí... Mexe com o coração Dark Souls. Ainda mais o Masterpiece do primeiro, né? Mas manda o, o, o... Mas de qualquer forma, o... O Rodrigo, manda um... Manda um sussurro aqui, ó. Eu já mando pra você já, ó. Manda um sussurro aqui na... Manda um sussurro... Cadê aqui, ó? Manda no... Aqui, ó. Rod... Manda aqui pelo... Rodrigo... Sete. fechar o set aqui, ó. Aqui. Ó. Manda... Por aqui. Sato tem mania de desviar o jogo. Sim, sim. Tem todo... Tem todo desvio, André. O... O Você sabe que depois, né... Muitos jogos. Existe a lenda dos jogos perdidos. De, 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 como é que chama lá o. Como é que chama aquele? Não tem o um triângulo das bermudas? Um, eu, eu vou contar um segredo pro senhor. Existe o triângulo das linguiças, cara. Os jogos passam pelo triângulo das linguiças e se perdem no meio de tanto enchimento de linguiças. Os jogos se perdem lá, cara. É uma grande lenda urbana aí, cara. Realmente. E eu não tenho nada a ver com isso, cara. Confia. Confia, caminhão derrubado. Pera aí, eu vou fazer o seguinte: deixa só. O Rodrigo tá querendo o endereço. Pera só um pouquinho. Deixa eu ligar. Só um minutinho. Pronto. Cara, não entrou um negócio no meu olho aqui, caralho. Deixa eu ver aqui. Pronto, já mandei ali o endereço. O hum. que, que é isso aqui que o Paulo mandou aqui? Nossa, esse aqui é jogão, hein? Esse aqui é jogão, hein, Paulo? Esse eu gostei também, cara. Nossa, jogão mesmo. Eu também Você falou que curtiu, eu também curti para caralho. Não, esse aqui é bom, cara. Porra, jogaço, cara. Jogaço. E agora saiu as melhorias possíveis, né? Então quem for jogar, na época quando a gente jogou não tinha, hoje saiu as melhorias possíveis. Então, que o cara tiver um Series S e Series X, ele é, ele é Smart Delivery, né? Não, vou fazer um. Vou, fazer, vou usar esse jogo aí. É, vou. vou no, na, na semana do Natal eu não vou. Não vai ter live, né? Mas no final do ano. Boa tarde, Daniel. Eu vou fazer sorteio no final do ano. Vai dar pra fazer sorteio não de Natal, né? Mas no final do ano vai dar. Dá pra fazer sim. Nossa, cara, mas que saco! Será que eu não fica um negocinho no olho? Não, esse ano não vai ter. Eu vou tá... Eu vou viajar. Eu vou. Na semana do Natal eu vou tá. Vou estar tá indo visitar meu pai. Mas eu volto antes do ano novo. O que mais aqui? Recolhe todas as anotações. Uh, deixa eu ver aqui. Final número 1. Um. Coletar e trouze... trazer. Colet... Nossa, tem que coletar pra caralho, hein? Meu pai mora em Campo Largo que é meia hora de Curitiba, entendeu? Terminar o jogo. Aqui tem derrotar o fulaninho, final número 2, completar capítulo... Não tem conquista de dificuldade, cara, ó. É, do lado aí do Curitiba. É meia hora do Curitiba. Pertinho, hein. Ó o Marcelo aí. Boa tarde, Marcelo. Como é que você tá? Tá. É encontrar... Eu tô tentando ver se tem conquista. Não, é coletável. Cara, a maioria das conquistas aqui, ó. Ó. Eu vou jogar no normal. Eu vou jogar no, no normal. Mas esse jogo aqui. Ele. Não tem conquista de dificuldade, entendeu? Então. Ó, o, o Rodrigo falou que vai mandar duas mídias físicas. Pra sorteio. Só que. Como vai cair no triângulo das linguiças? Por, por algum mistério, uma das mídias físicas, segundo os rumores, aí vai sumir, cara. Só vai ficar uma só, cara. Eu, eu não, não tenho nada a ver com isso, gente. Eu, isso aí não, não é culpa minha, não. Boa tarde, Leandro. É, são coisas da vida, né, cara. Infelizmente, acontece, né, cara. Where? Where am I? Eu não tenho nada a ver. Ah, tá, em, tá legendado. Onde estou? Caralho. Adam! Hey, was, Why are you stopping us? What do you over. want from us? Why are you tormenting our family? No! Adam! Oh, no! No, what have you done to Adam? Oh, God! War goes for casualties. No, there is no war. We're just... A just a regular family. You hear me? We just wanted to live our life. And you've ruined everything. Pictures, bugs, threats. And now you've killed them. Stay away! Don't! They already know about you. They've been watching the house. They won't let you. Hush. No! What are you doing? What are you doing? I am setting the Não tem legenda, tem legenda. Tem legenda. O a o jogo a resolução do jogo tá tá acima de 1080. Dá oitenta, dava perceber pela pela nitidez do e vai música aqui da flag. music uh, the further we go, the more doubts I have. It will be challenging, true. But it was you who kept saying you'd like to get away from the city. It's the the wild. For the weekend, honey. Not for the rest of our lives. <laughs> who says it's for the rest of our lives? Really, Emma? We don't know the day or the hour. Oh, very funny. Like we don't hear enough about nuclear threats in the media. That's what I'm talking about. If I don't break the code, this country will be like a basket full of nuclear mushrooms. <laughs> ah, daba... oh, se quiser pular, pular, oh. But then again, ó, oh, dava pular. Eu só so... vou deixar, the deixar the It's no shack. It's a present from your parents, and you should appreciate it. Take a look. It oh, looks even better than, than the photos. photos. Oh, well, our stuff made it here before us. And those lazy movers didn't even bother waiting for us. That's okay. We can bring it all in ourselves. Yeah, meaning I toil away while you give orders from the shower. Three hour drive and we're finally here. sim é uma semana antes né isso aqui é aquela que a gente vê o meg gritando lá aquela cena inicial depois ele volta uma semana né update the place seems peaceful and quiet until Emma showed up ok começou o jogo aqui ah, capítulo 1, um, levar a caixa para dentro de casa lar do que caixa que tem que levar? Hum? Levar a caixa, mas que, que, que caixa que tem que levar? Hum. Quem que larga a caixa de pizza atrás do banco? Vocês têm essa mania, gente? Pegar uma pizza e largar aqui, caixa de pizza Eu hein Esse carrinho também tá bem surrado, hein Porra, tá bem surrado Olha Podia cuidar melhor do carro, hein cara? Porra é, Mas tudo bem O que tem aqui no poço? Não tem nada Qual que corre? Ah, o RB. Gravador de voz. Pressione B para verificar o gravador de voz. Adam usa o gravador de voz para gravar conversas e seu pensamento sobre eventos atuais. O gravador também tá surrado, hein? Caralho, tudo surrado, cara. Olha, tudo... Parece que passou uma lixa aqui, cara. Uhum. Tô rindo aqui tá lendo unido, falando que você xinga e maltrata seus maltratos todo mundo, Fidelis. Isso aí, isso aí já é de lei, né, cara? Maltrato todo mundo, cara. Eu sou o pior streamer do planeta, cara. xingue xinga e maltrata todo mundo, cara. Comigo não tem isso aí não, e você também, viu, Fidelis. Também vou xingar você, cara, seu merda, seu bosta. Ninguém mandou você. Quem mandou você? É, me questionar, eu sou o dono da verdade, cara, sempre, cara, eu sou o dono. <laughs> Ai, caralho. Arremessar. Você quer saber o mais bizarro disso, Fidelis? O mais bizarro, o mais bizarro é que ele mandou mensagem de feliz Natal, feliz ano novo. Esse cara aí tem problema, cara. Que tem que fazer? Onde que eu ponho essa caixa? Joga aqui, ó. O cara O cara me O cara vive falando mal de mim, xingando lá, fala que eu sou o quê, que eu que eu não falo. O cara fala um monte de merda de mim depois vai lá já Feliz Natal, Feliz Ano Novo. O cara. Sabe? Fala um monte de besteira de mim. Tem que jogar essas caixas aqui. O cara fala um monte de bobagem. Ui! O cara fala um monte de merda. E depois vai lá dizer: Feliz Ano Novo. Feliz Ano Novo, Feliz Natal. Cara, pensa que eu sou tonto. É, cara, pensa que eu sou, eu sou idiota. Lá na live, lá do... Na estreia lá do... Do... do na estreia do... O vídeo lá do Robertinho Ele falou, né, ele se achou dono Tem lá, tem todas as postagens Inclusive depois me mandaram também uma print lá Inclusive até as Até as, as como é que fala? A... Ah, Saiu até na live do Lobão lá O Lobão fez o um react, né, da minha live, né E... Aí me mandaram Falou assim, ó, aqui quem apareceu Ele aparece lá no final, ele me xingando lá Falando que eu sou eu. Ah, é, falou um monte de merda. Aqui, na verdade é print lá da. Da. Que isso? Olha, garrafa. Joga a garrafa aí. Ui! Print da... da live, da estreia, né? Que isso aqui? Coletável? Não é um pesadelo. Ele falando um monte de asneira lá Que eu me acho dono da verdade Que... É... Eu... Eu... Tô mexendo... Como é que ele falou que eu tô mexendo com quem tá quieto Que eu não devia fazer O cara quer pautar o que eu devo fazer ou não, cara O Roberto fez um vídeo público E eu não posso responder, entendeu, gente? Eu não posso Eu não posso fazer react, entendeu? O Jeff me mandou aqui e falou Sala, fa tem aí o um vídeo pra fazer react Eu não posso, entendeu? Porque eu estou mexendo quem tá quieto, entendeu? Eu não posso refutar o cara. É, eu maltrato os outros. O cara vem falar um monte de besteira aí, vai ouvir merda mesmo, cara. Tá achando que eu sou o quê? Tá achando que eu sou palhaço, cara? É simples. Vem falar, vem falar besteira, vai ouvir mesmo, cara. Bem-vindo à realidade da vida, mano. A vida é assim. É simples. Agora, o, o React não tem nada a ver com maltratar. O React é a reação às besteiras que o cara fala, né? Tem nada a ver. Os caras viajam. O React é com relação às besteiras que o cara fala de videogame. Tem nada a ver com. O que é isso aqui? O Brasil, vai trabalhar remotamente. Exatamente, Sérgio. Qual o sentido de publicar um vídeo? Não, mas aí eu não posso, entendeu? Porque na cabeça lá do. O, o Nitro ele fica puto, porque. Ele fala, ah, ele só defende o Xbox. Só que tipo assim. Ele ao, invés, ele, ao invés de se atentar ao que eu tô falando no vídeo, o Nitro ele vê assim, tá, ele lá, tá defendendo o Xbox, olha lá, olha lá. Tá defendendo. E o PlayStation? Não vai falar do PlayStation? Não vai falar. A, a última dele lá. A última dele lá é porque. O que, que eu vou falar? Olha só a, per... o, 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 a preocupação do Nitro. Ah! É. Você não vai falar do Calisto que tá rodando pior que o. Como é que ele falou lá? Nossa, cara! Você não vai falar do Calisto que tá zoado no Xbox? Tá rodando melhor no Play 5? Que o... Olha a cabeça dele. A hora que eu li isso aí, falei: Meu, isso o cara é doente. Que o cara no. O cara no Xbox tá sendo prejudicado. Como é que é prejudicado? É. É, que o cara. Que o cara no Xbox tá é sendo prejudicado porque o Ray Trace não tá funcionando igual no Play 5. Eu falei, prejudicado? Eu falei, caralho, velho. Que viagem é essa? Eu acabei de completar. <laughs> acabei de completar o Calixto, zerei duas vezes, fiz tudo no jogo, joguei, curti. Que prejudicado. Tá maluco, cara. A única, fo a única forma que a gente é prejudicado é num, num preço absurdo, né? Até aí eu concordo, pô, o cara pagou 350 conto ali, é realmente, né? Mau jogo, porque tem, porque roda um pouquinho melhor ali, que tem Ray Trace. Tem um, porque no Playstation tem um reflexo. Agora corrigiram isso. Porque no Playstation tem reflexo. No Xbox, não, nossa, foi muito prejudicado, entendeu? Sabe? Só besteira, cara. E outro, o cara quer pautar o que eu tenho que fazer também, né? Não, que você tem que fazer isso, fazer aquilo lá, ah, cara. Se você não tá contente com o canal que eu falo, vai lá e monta o seu, né? Ué, o cara quer ficar pautando, não. Você tem que falar disso, você não vai falar daquilo. Ah, meu, dá, dá licença, né, velho? Não, porque você não pode fazer react do fulano lá. Deixa eu break é... Que eu fico Ele fica puto que qualquer cara que fala do Xbox, eu vou lá e e faço react. E vou fazer, qual é o problema? Lógico que eu vou continuar com os reacts. Lógico que eu vou. É óbvio que eu vou. Inclusive, eu adicionei. Não sei se ele me adicionou lá. Deixa eu ver aqui. Inclusive, eu adicionei o Roberto. E gostaria muito que ele participasse. <laughs> o cara se incomoda. Ele se incomoda de... De eu... Na verdade, eu não vejo isso como defender o Xbox. Entendeu? Não é bem defender o Xbox. Mas é refutar besteira que o cara tá falando, entendeu? Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver se ele me adicionou. Deixa eu ver. Será que ele me adicionou? não, figurinha emoji de um joinha, né? Deixa eu ver. Valeu, Adilson. Ah, ele me adicionou aqui, sim. Me adicionou. Eu acabei de adicionar o. Eu acabei de adicionar ele aqui, o, o Roberto. Ele tá aqui no, no, no Discord. Pronto. Acabei de adicionar ele aqui. Cara, o, os vídeos que a galera trouxe sobre videogame aí, cara, eu vou, vou criticar e acabou, cara. Vou criticar o vídeo, não a pessoa, né? Agora, é óbvio que no meu react ali, os caras falaram que eu fiquei irritado. Não é que eu fico irritado. Na verdade, não é que eu fico irritado. É... eu vou ficando. Eu vou, eu fico. É, não é surpreso, não é, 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 é como se fosse perplexo, não é? é... Eu fico espantado. É, eu fico espantado, eu fico assim, cara. É como se fosse assim, mano. É, é um negócio que pra mim é surreal. Eu olho e fico assim, caralho, como o cara tá vendo isso? Tipo assim, tipo, que nem ele falou lá do Perplexo. <laughs> É que para mim é, é beira, para mim as coisas que ele falou lá, beira insanidade, beira loucura, cara, é um negócio assim que, mano, o cara chegar e falar assim, ah, o console tá, Microsoft tá abandonando, tá virando nuvem, que coisa é essa de abandonando, cara? Como assim abandonando, velho? Tá tendo atualização direta, tá saindo jogo direto, direto o console tem features. Chegou agora aí, ó, a opção do Discord. Você pode falar no Discord pelo, pelo console. Chegou a opção lá de, de você remover ruído. Tem um monte de coisa que tá chegando, cara. Tem um monte de feature que tá chegando direto. Eu não aguento, pessoal. É. é... Tem um monte de feature chegando no console, o cara fala que tá sendo abandonado. Que coisa é ser abandonado, cara? Que que viagem é essa que tá sendo abandonado? Tá direto chegando jogo aí, cara. Direto. Eu já não aguento, já vira e mexe eu vejo os caras puto lá no grupo. Eu mesmo fico, pô, outra atualização? Não sei se o Wallace tá aí na live. Vira essa o sala mais uma atualização, pô, cara, que saco. Ó, vamos falar aqui, ó. Aqui. Vamos ver a última quando foi, quer ver? Pô, chega um hora que... Cara, é tanta atualização que você fica puto, cara. Gente, eu cheguei no ponto de ficar puto. Pô, de novo a atualização, cara. E o, e o console sendo abandonado. Ok, atualizações, ó. Status da atualização mais recente, ó. A última... Cara, o console foi atualizado no começo do mês, velho. C... Aí, ó, última atualização. 7 do 12... Do... Como que o console tá sendo abandonado... Tá deixado de lado, sendo que teve uma atualização agora, no começo do mês aí. Fazem. Deixa eu tirar. Faz... 7 menos 22 dá. É... Se fosse 20, dava 13. Faz 15 dias. Tá abandonado, sala. Duas semanas que não atualizam. Pô, abandonar mesmo, Guita. Caralho, velho. Pô, faz duas semanas que não tem uma atualização, cara. Eu tô. Pô, é abandono, né, cara? Que isso, hein? Duas semanas sem atualizar, cara. Onde já se viu? Onde já se viu um console não receber atualização? Todo dia, cara. Toda hora. Que isso, cara. Que merda, hein? Ó, tá aqui, ó. Quais as novidades, ó? Ó, as últimas novidades. E que, que é esse status do Xbox aqui? Ah, não tá funcionando. Ó. É aqui, não é aqui? Cadê? Acho que é aqui. Se eu tenho PayPal, tenho, tenho PayPal, sim. Inclusive, o meu PayPal o. Quem perguntou aí o fio expansivo? meu PayPal, é esse aí, ó. Sala já é o um, é um, Foi até bom. Eu vou até arrumar aqui, quer ver? Cadê aqui? Propriedades. Chave Pix. Barra. Foi até bom. Paypal. Pronto. É igual. Entendeu? É a mesma. É o mesmo e-mail. Cadê aqui? Onde que tá? Não, não quero resolver o problema. Onde que tá? Ah, colocaram o link errado aqui, cara. Tem uma. Ele mostra as novidades, né? Quais são as novidades aqui? Cadê aqui? a oh. Estabilidade geral melhoria do desempenho. Problemas conhecidos. Nossa, que é problema mas não é isso aqui, cara. Tinha uma página aqui que eles mostravam que fizeram cagada aqui, é obter ajuda. É... Ele, ele só quais são as novidades o link aqui tá zoado mas aqui mostra aqui mostra os o... as últimas atualizações mas enfim vocês já sabem né que é o lance do Discord o filtro de filtro de, de ruído a opção lá de... Isso aqui também, ó. Isso aqui foi outra coisa que veio com a atualização. Como tá abandonado, ó. Ó, você vê aqui, opções de energia. Isso aqui não tinha antes, ó. Ali mostra o número de watts, né, ó. Desligamento e economia em suspensão. Aí você vê aqui, personalizar opções de energia, ó. Eles, eles melhoraram isso aqui, entendeu? Manter o meu console atualizado, opções, né, né Então, é... Esse layout aí, essa coisa... É... Essa saída de volume de áudio, eu não lembro o que, que eles mexeram. Ah, isso aqui foi a atualização que foi... veio durante o. Ah, isso aqui, ó. Isso aqui também veio uns tempos atrás aí, não faz muito tempo não. É... Ativar mudo dos sons de inicialização. Então, por exemplo, você vai reiniciar o console, ele não faz aquele sonzinho, né? Aquele sonzinho de, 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 da abertura. Eu não ligo, eu largo aí, não, não tem problema. Mas, por exemplo, quem tem na TV, entendeu? Então. Enfim. É... Aí, aí eu sou obrigado a ouvir um cara vir falar que, não, que o console tá abandonado. Cara, se me desculpa, velho. Não dá, não dá pra, pra ouvir um negócio desse e ficar quieto, cara. O cara tá falando merda, cara. O cara tá falando besteira. E eu falo na cara do Robertinho. Eu falo pra ele, não vejo problema nenhum. Fala, meu, você falou que o console tá abandonado. Onde que tá abandonado? Prova pra mim que tá abandonado. Vai, me prova. Prova pra mim que tá abandonado. A não ser que o conceito O conceito de abandono dele é diferente, né? Deixa eu Dá para jogar a cadeira aqui? A não ser que eu... oh, a, a, a... Exatamente, Sérgio. Teve isso aí também. Bem lembrado. A, in... a inicialização do. que isso aqui é? Cigarro? Cigarro. Joga fora essa porcaria aí, rapaz. Ficar usando esse carro. Oi que legal, dá pra arremessar. Ah, mas. Cadê? Oi será que dá pra quebrar vidro? Deixa eu ver. Oi, que vidro bom, cara. Querer um vidro, isso aqui, hein? Será que. Será que se eu, se eu jogar na planta, você. Isso vai... vai ser. Tem Que existe violência doméstica e violência contra os vegetarianos, não? Contra as plantas? Pum! Eu sou um. Plantofóbico. Olha lá, a violência contra as plantas. Não, não faça isso. Tá bom. você vou ser legal com a plantinha. Cadê? Eu vou ser legal com a planta, gente. Essa cadeira daí, vem. Sai daí. É o seguinte, ó. Se você tiver vontade de fumar, eu tenho uma dica para você parar de fumar. Muito simples. Pegue o cigarro e deixa a planta fumar, cara. Deixa a planta, ó, toma a planta, fuma aí, vai. Pronto, ó. Então, ao invés de você fumar, deixa que a planta fume, cara. Pronto, ó. Deixa a planta aí, ó. Estimule uma planta a fumar um cigarrinho, cara. É melhor que você. Antes o pulmão, antes o pulmão da planta do que o seu, né, cara? Tá vendo, ó? Pronto, ó. Deixa a planta fumar. Fuma aí, vagabundo. Aí, ó. Agora sim, ó. Ó. Tá aí, ó. Ah, sala. Mas a planta. A planta vai ter problemas. Respiratórios. É o problema dela, cara. Tem gente que fuma a planta. Pronto, ó. A planta que fuma o cigarro. Não quero saber de cigarro, não. Pronto. Tá aí, ó. Solução. Solução pra. Que isso, rapaz? Que isso? Ô louco, rapaz. O tamanho do pau, rapaz. Que isso! Olha, rapaz, peguei. Peguei no pau. O que é isso aqui? Garrafa de cachaça, será que quebra? Vamos ver. Cara, o bom desse jogo é que as coisas não quebram, né, cara? Tipo, você pega uma garrafa dessa aqui e arremessa dessa, dessa altura aqui, ó. Viu só? Opa, parece que alguém. Eita! Obrigado! Alguém me mandou. Recebi uma grana aqui no. Rodrigo Lima. Obrigado, Rodrigo. Deixou. Eu... Pra ajudar no Cirizess. Forte abraço. Obrigado, Rodrigo. Deixou. Eu... Tá chegando. Deixou. Atualizar. Pera aí. Deixa eu atualizar aqui o... O... Ó, tá aqui, ó. Teve um descontinho, eu acho. Deixa eu ver aqui, ó. ó. 74,27. Esse é o valor que caiu pra mim. Não sei quanto que ele mandou. Quant... quanto que você mandou? 75? Você mandou? Caralho de programa. Aqui, ó. Meu Deus, esse programa de Chrome aqui tá foda. Viu? Pera aí. Cacete, mano. Deixa eu tirar o. Deixa eu tirar o chroma disso aqui, senão não vai dar, não. Pera aí. Eu vou ter que atualizar aqui a. Eu vou ter que atualizar. Cadê aqui? Original, pronto. Ó, eu não uso o chroma aqui, viu, gente? Ó. Aqui, ó. O Rodrigo me mandou 74. Obrigado, Rodrigo. eu se vai. Ah, dá para ver ali, Rodrigo Lima. Obrigado, Rodrigo. Pra ajudar no Sirisess, forte abraço. Eu vou Pô, o, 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 o PayPal tá me roubando aqui, cara. Era, era 74... era Cara, era 74. Aí eu, eu voltei uma aba aqui, ó, para quando foi? Caralho, o PayPal tá Porra, Paypal aí é foda, hein? Ó, oh, teve... Olha aqui, ó! Oh. aqui! Porra! Caralho, mano! Pô, os caras tão... Você mandou quanto? Só pra mim saber. O... o... Você mandou 75, foi isso que você mandou? Ah, você mandou em dólares, verdade. Você mandou em dólares. Você tá nos Estados Unidos. Ah, tá. Ó, 15 dólares. 15 dólares dá isso aqui, ó. Ó, ó. Caramba, do nada. Tava 74. Eu fui voltar, diminuiu. Eu falei, pô, aí. Sacanagem, mano. PayPal come, legal, né, velho? 68. Deixa eu arrumar aqui a. Deixa eu arrumar aqui a... a. Deixa eu arrumar o. A barrinha de meta aqui, peraí. É, eles descontam. Se você mandou 15 dólares, vamos fazer a cotação, ó. Você mandou 15 doletas, né? A cotação... Ô, oh, caralho! Fui clicar aqui. Cadê o filho do papai Noel? Calma que tá chegando, hein? Preciso pôr, né? Preciso colocar ó, a toquinha, né? Eu preciso colocar. Daqui seu contato, 4,94 e... É, mas a cotação, a cotação tá 5,18, né? Ah, então foi isso mesmo, ó. É, deu 74, eles descontaram 4... Eles descontaram 5 reais, cara. 5 reais o Paypal. Deixa eu arrumar a barrinha aqui. Pera aí. Cadê o... Carteira, incentivos... Widgets... Vamos arrumar essa... Vamos arrumar essa essa Cadê? Vou fazer as contas aqui. Espera aí, vamos arrumar essa meta aí. 729,21 um, mais Bom, o que vai vir para mim é 68 68,92. 8 79813 7 9813. Isso. Salvar. Deixa eu dar um refresh aqui. Na... Onde está o um negócio aqui? Cara, ainda tá um negócio aqui. Pera aí. Deixa eu dar um. Pronto. Deixa eu atualizar aqui. Pronto. Agora atualizei. Obrigado. Obrigado. O... Oh, Fio expansivo. Quase, hein? Quase chegou no 800, cara. Mas nem eu sabia... Oh, eles... Eles... Ainda que eu mostrei, né? Eles descontaram... Quer ver só? Ó. Tinha aparecido o que eu recebi. E o pior que no e-mail... No e-mail que eles mandam aqui, ó. Tem aqui um e-mail, quer ver, ó. Ó. Ó, oh, no e-mail, ó, oh, olha que sacanagem, ó, oh. <coughs> nesse e-mail aqui, eu vou até tirar pra vocês verem aqui, que eu vou mostrar pros senhores, ó, oh. no e-mail, ó oh, a trollagem, você recebe o um e-mail assim, ó, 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 Rodrigo Lima enviou para você 74 e 27, ó, oh. tá aqui, tá aqui o e-mail do Paypal, ó. Oh. Pra ajudar, até até a mensagem dele aqui, ó. Pra ajudar no Sirius forte abraço. Então tá aqui, ó: 74,27. Aí você vai abrir o aplicativo, só. Pô, legal, né? Aí você abre o aplicativo. Ó aqui, ó: 68,92, ó. Ou seja, eles descontam. Nessa brincadeira deixa eu ver quanto que eles descontaram. Nessa brincadeira: 68, PayPal <music> <music> come legal, hein, cara? Porra! 74,27, 74,27 reais e 35 centavos ficou na mão do PayPal mas enfim faz parte né é que para transação internacional não tem jeito né tem que ser pelo eu lembro na época lá do do Siris X também tinha isso o PayPal come bastante cara Um dólar, é. Um dólar ficou para eles. Por e 5,35 e é isso mesmo. Um dólar ficou pra. Um dólar fica pra eles. Mas beleza, de qualquer forma. De qualquer forma, eu agradeço, cara. Obrigado aí pela ajuda. De grão em grão, a galinha vai enchendo o bico. <coughs> Eu agradeço, tamo junto. Muito, muito obrigado, cara. Obrigadão mesmo. Que isso? Eu paguei essas sacanas com antecedência, então é claro que eles nem sequer se, se preocupam em levar as caixas para o sótão. Dá para confiar em ninguém hoje em dia. Item adicionado ao inventário. Cadê? Ih, rapaz, pilhas, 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 não, não, é jogo do Xbox mesmo, cara, é pilhas, cara, não, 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 não suporto pilhas, não Pilhas, não, não aguento mais pilhas, vou dar pilha, toma, pilhas, põe pilha, vamos pôr pilha aqui na planta, vai, toma uma planta, fica com pilha, vai Toma, vamos por. Cara, essa planta vai ficar bem doidona, hein, cara. Tô dando cigarro pra ela, pilhas. Não, cara. Toma Meu pilha, vai, fuma pilha um aí, vai. E fuma pilha. Pera aí, eu vou acertar ainda ali, pera aí. Os 800 fuma pilha, vai, planta, vai fuma. Te salvar de nada. Fuma pilha, filha, vai. Cigarro com pilha é uma combinação muito boa, viu? Ó, vai ficar. Essa planta aí vai ficar azul. Vai ficar roxa. Não, não vi. Que... Mandaram. Ah, arredondaram ali? <laughs> quem que... Obrigado aí quem mandou. Arredondaram pra 800? Eu não vi. Eu tava. Eu tava fumando pilha, cara. Eu tava fumando pilha aqui. Ó. Cigarros para planta. Olha como eu sou um cara legal. Ih, rapaz, vai quebrar um negócio aqui. O louco, bicho. O louco, bicho. Toma cigarro aí para planta aí. Toma também esse papel aí também. Teve, teve foi lido no chat, eu não prestei atenção. Mas é da pilha ainda, rapaz. O jogo tem pilhas, cara. O que vocês que espera de um jogo que tem pilhas? Foi lido, foi do Alin que mandou. Obrigado, hein? obrigado, Alinho. Eu não vi, deixa eu ver aqui, peraí. Eu tava, conce... eu tava concentrado com as pilhas. Eu tava concentrado com... Com as pilhas aqui. Eu tava dando pilha pra planta, né? Você sabe que cigarro e planta é uma coisa que a pilha... Que a pilha, que a... A planta gosta bastante, né, cara? O que que aqui? Vamos ver. Dolinho profundo. Os caras são Ai, caralho. Dolinho, o que é aqui? Dolinho profundo. Ai, caralho. Os caras são foda, velho. cada uma, viu? E <laughs> caralho. Epa. Teve outro pigs aqui? Deixa eu ver aqui, pera aí. Ah, mas esse aqui foi direto, né? Eita! Alguém mandou? Quem que mandou? Que mandou mais um Pix aqui Deixa eu ver Só que isso aqui foi, foi direto, né Foi no... Quando é direto não tem Quando é di... a chave Pix Aí não... Só que a mensagem não é lida, né Mas em compensação não pa... não, não fica porcentagem nenhuma pro Pro live Pix, né Então Acho que alguém mandou Deixa eu ver aqui se tem, Deixa ver se tem mensagem aqui. Deixa eu dar uma olhada aqui, pera aí Dolinho, dolinho. Os caras são foda, cara. Dolinho profundo é engraçado demais. Ah, o que mandou foi o Anded. O Obrigado, Anded. Tem mensagem aqui? Acho que não tem mensagem, né? Eu não tô vendo mensagem aqui, Anded. Se tivesse, você me fala. Ele mandou mais cinco pilas. Obrigado, Anded. Deixa, deixa eu atualizar aqui, peraí. Dolinho profundo foi engraçado. Deixa eu arrumar aqui a. Como ele mandou direto, então ele não... Aí tem que atualizar aqui o. O. 805. Pera aí. É, hoje ele deu uma 805. Pronto. Ok. 805, deixa eu salvar aqui, pronto. Vamos, vamos arrumar essa... Atualizar aqui. Ó. Pronto. Pra cobrir o roubo do Paypal É, eu acho muito também, cara Valeu, eu acho muito mesmo, Cinco pila do... Do Paypal Você vê que... Você vê que a, a... Essa LivePix Ela tira... Ela tem... Come um pouco, mas é bem pouco, sabe? Não é cinco pila, né? Não é... Não é tudo isso aí não, cara Não é tudo isso aí não. Obrigado, Undead Pronto, aí. O Undead pagou a taxa do, do Paypal, aí Tamo junto. Vamos ver se tudo der certo ano que vem. Ano que vem a gente vai, vai ter conteúdo do Series S aqui no canal, vai ter bastante coisa do Series S. Remessa bosta aqui. O que é isso aqui? Tem foto de uns malucos aqui mesmo, cara, ó. Tem foto de uns malucos aqui. Tem até reflexo. Olha que legal o efeito de reflexo, cara. Mando direto porque já fica salvo no banco e vai. Não, mas é até melhor, né? é até melhor. para mim é melhor. Direto, entendeu? Com certeza. Porque daí não. Porque não desconta nada, né? Já cai direto na minha conta e não, e não, não tem... Não tem intermediário, né? Então, Só que tem a desvantagem de não ler aqui, né? Aí não vai ter o dolinho profundo, a zoeira, entendeu? Entendeu? Aí fica a critério de cada um hein? Cara, ele vai pegando tudo quanto é objeto, né? Muito louco isso aqui, né? Precisa saber o que tem que fazer. Aqui tá travado. O que tem que fazer? Aqui também tá travado. Aqui também tá travado. Tá tudo travado aqui? Bom, com relação a. Já que a gente tá falando essa questão de React, o que vocês têm achado dos React? Tem gente que não gosta, né? Tem gente que não curte React, né? Tem gente que não, não gosta. Eu já falei pra mim é, sobre questão de videogame, cara. Eu não vejo problema, não. Eu acho zoado quando o cara xinga parte pro pessoal, né? Aí eu acho zoado, né? Então... O que tem acontecido comigo é que eu fico, eu fico surpreso com, a, com as, as coisas absurdas que o cara fala, entendeu? Eu, eu falo, caralho, mano. Tipo, pra mim eu acho absurdo o cara defender não <laughs> bonce gosta. Eu acho absurdo o cara defender menos opções, entendeu? Tipo assim, ah, não, eu queria que tivesse só no Xbox, só no console. o, o, o lançamento só. Só no. no, no. Eu, tipo assim, o que, que muda? Não, não, vai mudar nada. Mas tipo assim, o cara, o cara não quer que saia na outra plataforma por puro capricho, entendeu? Eu falei, ah, o que eu tenho que fazer aqui? Como é que eu sei o. Como é que eu sei o que eu tenho que fazer, hein? Tô apertando todos os botões aqui. Eu deveria colocar a caixa em uma mesa no andar superior. Tá, vamos lá então. Anônimo mandou 10 reais. Ô, oh, valeu. Mandaram mais 10 pilas aí. Anônimo. Acho que no, no, não aparece o nome. não manda direto, aparece. Obrigado aqui é mandou 10 pilas. Tamo junto. Agora eu vi aqui. Eu vi o somzinho. Eu acho que isso aqui, cara. Fui eu, anônimo. Obrigado, Super Sangue. Obrigado aí pelo 10 pila, cara. Tamo junto. Vem aqui, ó. Sei lá, aqui é o lugar que é pra por. Diz que é pra colocar numa mesa. Joguei em qualquer lugar lá. Ah, joga se TV teve fora, vai. Porcaria, viu? Sei logo, logo a gente consegue bater a meta aí. Aos pouquinho chega lá. aqui, cara. Eu tô perdido nesse jogo, viu, cara. Aí ah, eu peguei o gancho. É que quando você manda direto pelo coisa, fica anônimo, né? Não tem opção. Dolinho né? Profundo mandou cinco Dolinho. reais. Uma mensagem de paz para você, paz. <laughs> Uma mensagem de paz para você, paz. Obrigado, Dolinho. Dolinho profundo, cara. Os caras têm uma imaginação. Obrigado. Sabe, eu fazer live do Rewards. Comprei outro monitor hoje. Estava 1.200. Paguei 862 na Americanas. Você teve esse desconto só por causa do rewards? Caralho! Aí sim, hein? Agora tem essa opção, né? Você consegue usar o rewards pra descontar. Pô, deu um descontão, hein? Quase 400 pau, cara. 300 e um pouquinho, hein? Tá ótimo, cara. Aqui não dá. Não, paguei tudo com rewards? Você falou que tava 1.200, aí pagou 862? Você pagou 862. 800 conto com rewards? Eu não entendi essa, né? Caralho, você tem rewards pra caralho, hein? Porra! Cara, o cara juntou 800 pau de rewards, boa, eu tenho, o máximo que eu peguei de rewards foi 15 pila, cara. É que sai um joguinho ou outro ali que eu quero pegar, acabo usando rewards, né, e dados ele ali ajuda, né. Juntou rewards de 360, é porque o cara gastar quase 800 conto em rewards, porra, ó, tirar o chapéu pra você, viu, Dead, né? caralho. Vou até pro meio do mato aqui, cara. O que que eu tenho que fazer nesse jogo, hein, cara? Eu tô perdido nisso aqui. Só até o 2.700 mais 1.000 agora. Eu peguei um gift de 100 na americano. Salah, conhecido aqui da live, pegou uma bike de 1400 com rewards, mas ele farma umas 10 contas também, porra O Anderle não é diferente também, o André também tem as O Anderle, Daddy... deixa eu só, só um minutinho aqui, peraí, deixa eu minha gata lá, que tem que deixar ela presa Senão a patroa vai chegar aqui, ela fica solta, ela apronta é demais, Pera aí, só um minutinho Voltei. Pra resgatar na Microsoft é o maior trabalho. Os americanos resgatam rapidinho. Boa tarde, Wallace. Tudo jóia? Eu tinha comentado alguma coisa do Wallace, mas não lembro o que, que era, né? O que, que era do, do que eu tinha falado? Do. O que, que era que eu tinha comentado? Que ele era gay? <laughs> não, não aprontou nada. eu Acho que eu tava falando um negócio do. Foi um negócio que eu acho que do nitro lá. O que, que foi que ele. Alguma coisa que aquelas besteiras, né? aquelas bobagens que ele fica falando lá? Ele foi pego no pulo, né? Eu acho aquela vez que ele foi pego no pulo. Ó. Ele foi pego no pulo e. Ele acabou aparecendo, Wallace. Ele acabou aparecendo na live do Lobão lá. Mandaram uma print pra mim lá no final da live lá. Depois eu fui dar uma olhada lá. O Lobão falando lá do, do, do Roberto, né? do Robertinho, os caras chamam ele de Robertinho, é... e apareceu lá, as mensagens lá do, não, porque, como é que o cara falou, que... ah, o Salatiel ele é, como é que, é que ele falou, é, você acha o dono da verdade, blé, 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 que ele é assim mesmo, é... como é que ele falou que humilha as pessoas? <laughs> Como é que é que eu humilho as pessoas? Eu, acho, eu me acho dono da verdade. Ninguém pode falar nada do Xbox, que ele defende, ele fica irritado, e blá blá blá. Nossa. Quer ver o Nitro? Eu acho que. Eu fico imaginando a reação. O cara deve ficar puto, né, cara? Qualquer coisa que eu fale. Qualquer coisa que eu fale que ele interprete que eu tô defendendo o Xbox, o cara deve se corroer por dentro, cara. Nossa, não. Olha lá, ele não suporta! A nova dele agora, o. A nova dele é que eu, eu não falei. Eu não falei da, da. Que o cara do. Que o cara do Xbox jogando Caliço tá sendo. Nossa, ele se dói mesmo, cara. Ele se dói pra caralho. bicho Se, eu, se eu, qualquer coisa que eu defendo o Xbox aqui, ele fica louco, cara. Ele fica louco. Nossa, o cara desse corrói. Ele não aguenta, cara. Onde que eu tenho que ir, hein? isso? Hum, fechado aqui. Aí disse que em que colocar numa mesa, mas que raio de mesa é essa, cara? O bicho fica louco. Ah, é esse é melhor mesmo. O mais engraçado é o argumento dele. Eu tenho Series X. Não, teve uma, teve uma a última postagem dele lá no meu vídeo, no canal principal, depois dá uma olhada lá, Wallace. É, não importa se eu jogo ou não jogo, tá precisando, é como não importa, cara? Se você não consome a plataforma, você não joga, claro que importa. Se você não joga, não faz diferença nenhuma. Ah, se, se vai vir a atualização. Você não liga, se o negócio ali tá de feito, o <laughs> que, que importa pra você? Se você não usa a plataforma, é, é óbvio que não importa, cara. Pode se, você não vai usar? Caralho. Eu, eu tô meia hora aqui, não sei o que fazer. Ema, querida, não fique aí parada. Essas caixas não vão carregar sozinhada. Ah, eu queria colocar a caixa em uma mesa no andar superior. Sim. Ele acha que, ele acha que só o fato de teu de teu o console só o fato de ter o console já é suficiente. Já posso criticar. Cara, só crítica não tem, não tem, é vazia, não, não não tem valor nenhum, cara. Não, você não consome, você não é, você não é um usuário ativo, você não joga, não. Então, pra você foda-se, né, cara? E até hoje não zerou o Dogs. Lá tá lá. Até hoje não, não zerou o Dogs. Então, tipo. O cara tem mais de um mês aí do console e não zerou nada, cara. É complicado, né, mano? É complicado, né, mano? Ah, é. Teve uma outra postagem que eu lembrei. <laughs> teve uma outra postagem que ele colocou assim. Ah lá, tá vendo? Ó? Ele vai pegar a sua GT agora e vai falar que você não joga nada. Não sei o quê. Mas se o cara não joga, ué. Você quer que eu faça o quê? Se você não joga. Você vai falar de videogame Vai falar que quer mais jogo tudo e não joga. Ué? O que, que você quer, cara? Você quer ter razão? Sério mesmo, cara? Que... Você não joga. Você tá aí parado, só fica vendo Netflix e quer meter o bedelho naquilo que você não joga? Eu nunca vi dessa, cara. Foi se a época dos anos. Os anos 90 que você que falava e todo mundo tinha que acreditar porque não tinha como provar, né? Essa época aí já foi, fi. Eu nem sei onde tem que pôr essas merda aqui. Não sei o que tem que fazer, cara. Aquela era da. da... A era que ninguém. que não tinha como provar nada, acabou, cara. Hoje. Hoje não tem mais conversa, mano. Vai virar chacota, cara. Vai virar chacota. Não para ah, tá, tem uma Tem uma uma barreira aqui, cara. Por que que não vai? É? Ou finge que não entende, né, Wallace? Ou ele finge que não entende, né? Ou finge que não entende, entendeu? Mas é, é nítido que ele tem um problema sério, entendeu? Ele. Ele tem um problema sério comigo. Ele, ele não suporta. Ele não suporta ver qualquer coisa que eu vou falar da Xbox, defender o Xbox. Nossa, ele fica louco, cara. Só que ele, ao invés de se atentar ao meu argumento, não. Ele não, ele não consegue, ele não consegue é, se atentar ao que eu tô falando. Ah, ele tá defendendo o Xbox, não interessa. Pra, na cabeça dele é isso, ele tá definindo. Mas caramba, você não tá prestando atenção no que ele tá falando? Você não consegue prestar atenção no que... Ah, tem uma cabana aqui, né? Vamos dar uma explorada. Você não consegue prestar atenção? Ó, ele tá falando lá que o console tá recebendo atualização. Na cabeça dele... Ah lá, tá defendendo o Xbox, ó, tá defendendo, ó, tá defendendo. Tudo que eu falo tá defendendo. Ele não tá nem aí o que eu falo, entendeu? Se eu chegar e fazer um vídeo assim, falar, não, o Xbox. É, o Xbox é bom pra tomar banho, o Xbox é bom pra. Pronto, ele tá defendendo, ele tá nem aí com argumentos, tem sentido não. O Xbox é bom, gente. você tá com dor de barriga, cara, você pega o videogame e passa na barriga, assim, pô, ajuda pra caramba, cara. O Xbox, por exemplo, quando eu tô sem sono, eu uso ele de travesseiro. Tudo que eu falar, qualquer coisa, mesmo que seja mais absurdo do mundo. Não, o Xbox é bom, cara. Quando você tá com fome, cara, você vai lá dar uma lambida, ele supre as suas necessidades. Qualquer merda que eu falar. Ah, ele tá na cabeça dele, como é que ele vê? Aí tá defendendo Xbox, cara, que ridículo! Tô defendendo, cara! Você tá defendendo, que absurdo, cara! Pra ele, ele vê assim, entendeu? Não é o argumento, é que eu tô defendendo. Não interessa. Não... Qualquer coisa, por mais. Posso falar qualquer coisa, cara. Pra ele, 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 ele não consegue se atentar ao que eu tô falando. Ele não consegue, cara. Eu acho que tem um nome pra isso, né? É. É, acho que é dissonância cognitiva que chama isso Se não me engano aí, deixa eu só confirmar chama, é, Dissonância cogn cognitiva Será que é isso? Deixa eu ver aqui Ah ó. Disso Dissonância cognitiva é um estado de desconforto emocional causado. É, é, exatamente, você vê que ele fica, ele fica desconfortável, com a minha opinião, né? Causado pela percepção de que certos conteúdos mentais, opiniões, comportamentos e crenças estão em contradição. Uh, a maioria das pessoas busca estratégias para reduzir o desconforto, trazer Por exemplo, colecionar um artigos de revista que, que o açúcar é benéfico, ignorando que é aponta o contrário. Ele tem um problema com isso, cara. Ele tem um problema sério com isso. É, ele tem, tem, um problema, tem um problema com isso aí, cara. Ele não, ele não consegue, ele não consegue, por exemplo, qualquer coisa que eu fale, qualquer coisa que eu fale. Que, que demonstre de forma empírica Que realmente, que, que, não, que não Que o cara tá falando besteira do Xbox Não é nem questão de, de defender, é falar a verdade O cara falou assim, ó, o Xbox tá abandonado não tem Aí eu provo Não, tá aqui, tá tendo atualização, tá tendo jogo O console tá aí, ó Esse mês aqui teve atualização Como é que tá abandonado? Ele não consegue, ele não consegue Processar essa informação, na cabeça dele Qualquer coisa que eu falo, tá defendendo o Xbox Tá defendendo o Xbox tá defendendo... É como se fosse fanático religioso, cara ele não consegue, ele não consegue, a pessoa não consegue se atentar ao que eu tô falando. É isso aí que acaba sendo até... Você Não sei não, isso que é tem uma doença, né, cara? O cara tem, tem problema, meu. Isso é um problema, cara. Você vê, você vê nitidamente que tem problema. Tanto é verdade que ele, que ele não... Ele não se atenta a isso, entendeu? Ao argumento. Lá na, nos comentários dele lá, ele fala ah, tá vendo? lá, o cara tá ficando com raiva. Ó, ó as coisas que ele fica prestando atenção. Eu, que eu tô ficando com raiva, que eu tô ficando inconformado. Ele presta atenção em tudo, menos no argumento. Ele fica atento, lá, ah, o cara tá revoltado, tá puto, tá, mas e o argumento? Ah não, o argumento não interessa. Interessa que ele tá revoltado, que ele tá bravinho, que ele tá inconformado, é isso que interessa. O cara tá preocupado com isso. There's no time for that. I've got work to do at home. Então. Eu já nem dou bola, viu, ó, Eu já nem, nem dou bola. Eu, eu deixo lá ele falando, porque dá visualização, né? Dá visualização, ele comentar lá. Então, ele é um cara de qualquer vídeo que eu fizer, ele vai estar tá ali. Então eu largo lá. É bom. Será que eu me mato aqui não? Não me mato. Então eu largo lá, nem dou bola. Eu já. Eu aprendi a não, não, não dar bola. Só, eu só tô comentando porque eu vi lá e achei engraçado, entendeu? Eu achei engraçado o empenho deles, né? Ele acha assim, ah não, Eu vou comprar um videogame e agora tô igual sala. Mesma coisa. É. Tô, tô em pé de igualdade. Não, você não tá em pé de igualdade, cara. Você não joga, cara. Você não joga. Não adianta você assim, só ter o videogame ali. Você acha que só ter o videogame já. Já. Não é, cara. O cara que joga, o cara que tá ativo, consumindo a plataforma é diferente, cara. Não se trata de ser melhor ou pior, não é isso. Mas a é questão que é diferente. A percepção que eu tenho da realidade, a percepção que eu tenho do mundo dos games é diferente porque eu jogo. Agora você que não joga, a percepção sua não é igual. Não adianta, não é a mesma coisa. Ah, mas isso aí, qualquer coisa, ó. Qualquer, qualquer se eu coloquei no título lá. Se eu colo... colocar num colocar título só pra provocar ele, defendendo a Xbox com unhas e, unhas e dentes. A verdade. Nossa, se eu colocar um título desse daí. O cara fica maluco, cara. O cara fica doido. Defe... Coloca uns títulos assim, sabe? Defendendo a Xbox com unhas e dentes. O cara não consegue. E você percebe, ó, você percebe, por exemplo, que ele tem um problema que ele, tipo assim, ele não conseguiu zerar o. Não conseguiu zerar um jogo. Então, quer dizer, e tem problema, cara. O cara tem problema. Não é, no... não é normal uma pessoa. Não é normal uma pessoa comprar um videogame, independente se for Series S, X, o cara em um mês não zerar um jogo. Não será... E o Watch Dogs nem é tão. para completar é demorado tal. Mas pra zerar, nem é tão demorado assim, cara. Você consegue zerar ele aí tranquilo. Tranquilo, você zera a campanha. A campanha dele dá pra zerar tranquilo. Salve, Paulão! Você consegue zerar, não é? Opa, zerar não é difícil. Zerar o atiro, ó. Você pegar aí, ó. E ainda mais. E a gente tem que levar em consideração o seguinte: Quando você compra um videogame, existe, o, o período de quando você adquire um videogame, existe o um momento da empolgação. Que você tá ali animado, você quer jogar, você tem. Existe aquela. Depois abaixa a poeira, né? É que nem. É que nem namorada, né? É, é que nem namorada, é que nem é, relacionamento, né? O cara, quando tá namorado namora de novo, fica doido, não veja a hora de fica lá apaixonado, doidão. Videogame é a mesma coisa. Tem toda aquela emoção de ser, pô, eu peguei um videogame. Que legal, eu quero jogar. Eu tiro como ó, o Alan tá aí. O Alan, quando pegou o videogame dele, ele não vê a hora... Você saiu, saiu até mais cedo do trabalho, não foi, Alan? Que você comentou? Você não via a hora... Ele não via a hora de picar a mula do trampo pra ir lá jogar? E o Alan tem... Ó, e você vai falar assim, mas peraí. Olha só. O Alan tem o 360. O Alan tem um One X. Se não me engano, ele deve ter um FET também, o Alan. O Alan tem uns par de, de console. Então, tipo assim, se você parar pra pensar... Pô, mas ele já tem Xbox, ele já joga e mesmo assim ele ficou animado. Claro, um videogame novo, cara. Você vai pegar um videogame novo, você fica... Tá aqui a fumazinha, gente, subir. <laughs> Esse ano eu tô feliz, sala. E olha que eu trabalho... E não... E não... Nem jogar aí mesmo, assim, joguei em 900... Não, mas é isso aí mesmo, cara. Durante o ano, 920 horas, jogou pra caralho, velho. Exatamente, sala. Quando comprei meus consoles, eu fiquei puto porque chegou o Series do meu filho. Primeiro que o Series X, eu lembro disso. Eu lembro. Eu lembro disso. Não, e, e outra. Cara, é, eu, na mi, não, é, pra mim. É, é... Pra... Ah, é verdade, você comprou um Play 2, né, Lã? Tô empolgado. Lógico, você fica empolgado, cara. É óbvio. Mano, é impossível para mim. Na minha conceita, se, se, se vocês acharem que eu tô errado, vocês podem falar. Você comprar um videogame novo e, não, e, e durante um mês você comprou um videogame novo. E você não zerar um jogo, cara. Você não zerou um jogo durante o mês inteiro. Você comprou o videogame novo e não jogou nada. Só ficou abrindo lá, abre, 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 abre não zero e não zerou nada. Ainda mais. Ainda mais partindo da premissa que o cara não tem o um Xbox. É o primeiro Xbox. Por exemplo, eu tenho o Series X, eu vou pegar o Series S. Você acha que eu vou ficar bem empolgado? Claro que eu vou ficar empolgado. É um videogame novo, eu vou estar curioso. para A minha curiosidade nem é tanto que a é questão de zerar o jogo, no meu caso, é porque eu quero ver a diferença. Eu quero ver o que, que muda. Fico curioso, a gente, que quer ver, né? Ou oh, será, que, será que é tão diferente? Vou querer abrir um jogo aqui, abrir um jogo lá no Series X? Vou ficar olhando e falando, nossa, aqui é melhor. Então, você tem aquela. Agora, imagina o cara que não tem nenhum Xbox, ele vai comprar o primeiro Xbox dele. Mano, o cara vai ficar louco, vai querer jogar, é óbvio, né? Comprei o Suitão e agora eu tô animado. Porque realmente. Eu não... ah, aí sim, né? Suitão já é outro nível, né, Bonito? Agora aí você vai estar tá na, na Next Gen mesmo. O cara que comprou o Suitão e esse tá na Next Gen mesmo. Isso aí. Não tem nem, que, não tem nem o que questionar. Então, tipo. O normal, né, o, o, o que é, o que já é esperado, é você ficar empolgado, você vai querer zerar, Se vai... se olha lá, o cara tá jogando um monte de coisa, o cara vai querer zerar, pelo menos dar uma zerada num jogo que ele impô, não pôde jogar. Não tinha videogame, agora eu tenho, né. Valeu, Dil, obrigado pelo Prime. É a coisa mais normal do mundo, cara. Salve, Jeff. Cara, eu não sei o que fazer nesse jogo, cara. Eu tô perdidaço. Vamos pegar o último checkpoint, vai. Carregar de novo. Suitão e Fortnite. É o bando da nova geração de Video. é mesmo, hein? Quer estar tá na XG, <laughs> 5 FPS garantido, Paulão. Falar nisso, cara, o Fort Nelson tava na, na, na última temporada tava rodando 8 FPS. né? Mas isso é normal. Garanto que quando eu comprar o Play 5, lógico você vai ficar empolgado. Isso é óbvio. Isso aí, não tenho dúvida nenhuma. Eu tenho que levar essas caixas em algum lugar, cara. Deixa eu ver onde que ela quer que eu leve. Eu deveria colocar a caixa em uma mesa no andar superior. Tá. Tá bom, vamos pegar a caixa. Vamos ver aqui. Reza a lenda aí que ó o, nessa nova atualização. Que mesa que é essa que tem que colocar, cara? Não tem mesa aqui, cara. Ó, aqui que tem que pôr? Não tem nada aqui, cara. Até ah, uma garrafa. Tupac. Que falou, Salve, Salve, boa tarde. Vi que esse deus está jogando State of the e tá buscando 100% nele. Tô sim, Tupac. Eu tô fazendo, na verdade, eu tô fazendo aquela conquista lá de 100 dias. Na dificuldade mais alta lá. Eu já tô com 56% da conquista. Será que aparece aqui? Deixa eu ver se aparece. Deixa eu ver se aparece o. Deixa eu me achar aqui, pera aí. Ué, cadê eu? Eu não tô aqui? Ô louco, bicho. Ah, eu aqui. Ó. Será que mostra a porcentagem aqui? Deixa eu ver se mostra. Deixa eu ver se mostra a porcentagem. Esse jogo tem conquista para um caralho, né? Muito bom esse jogo, cara State. Cadê? É uma conquista que dá que dá gloria... Aqui, ó, 56%. Essa aqui, ó. É... 15G, cara. Então... Eu tô 56%. E tá aí a semana inteira essa merda, hein. Bravura indômita. Indômita. Então, eu tô na luta lá. Que barulho. Tá tendo... Ah, lá a janela. Tem um capeta na janela. Que barulho, cara. Deixa só. Não, mãe, não Ai, ai. Solta a mini lá. Hã? A ah, bichinha tá pronta pra cacete, cara. Bichinha pronta demais. Pequenininha ali dá trabalho. Escreveu aqui. A conquista que vai mais dar trabalho é Mickey no Vale do Truran. Você tem que concluir a história dele em missões e nas últimas duas. Se que lá tiver a missão, eu lembro que fiquei duas semanas com o console ligado. Esperando a missão surgir. Ah tá. Tem missão aleatória então para fazer? Um segundo. Ajuda, vamos ver. Ajuda abrir porta. Gravador de fora. Oh. Ó, como é que é o select mostra? Não, não está. É o B. Demorar pra cacete, né? Pelo jeito, salve Tizica. Boa tarde, sala Vício Reactor Robertinho de Jogo Mano, Aquele moleque só fala merda. É então, é o problema. O problema é o cara vir a público falar as coisas, tá sujeito a crítica, né? Cara, eu como eu falei, não tenho nada contra o cara. Não é nada pessoal, é simplesmente react de videogame, né, cara? E se ele quiser. É, como o cidadão lá, o Nitro falou, não pegue, rebata, não sei o que. Assim, fique à vontade, cara. Se ele quiser pegar meu vídeo lá e. Eu acho que se não me engano, ele marcou uma live pra hoje à noite, né? Se não me engano, deixa eu ver aqui. Eu espero que ele. Seria legal. Eu gostaria de ver a opinião dele. É... Deixa eu ver aqui YouTube. Ele marcou uma live. É. Ele marcou uma live hoje à noite, né? É, ó, daqui duas horas. Ele colocou assim: Por que estão falando mal do Roberto em The Game? Bom, eu não falei mal do Roberto, entendeu? Ele marcou uma live aqui. Eu não falei mal do Roberto que eu falei foi. Eu refutei as argumentação dele. As coisas que ele falou de videogame, entendeu? Então. Parece algum problema. Como se quisesse que o negócio fosse exatamente igual ao PlayStation. Exatamente. É, é isso. Você criticar os argumentos e é falar mal, entendeu? Eu não tô falando mal dele. Para mim, falar mal. Falar mal seria se eu criticasse a pessoa dele, né? Aí ia é falar mal, né? Chamar ele de qualquer adjetivo. Chamar ele de, sei lá... Que nem, ó, isso aqui isso aqui que eu... Você viu só? Aqui, aqui. Você chegar e falar assim pra ele... Ah... Você... É, você dá qualquer adjetivo pra pessoa e você tá falando mal. Né? Agora, você criticar... Você contra-argumentar as coisas que ele fala de, de videogame... Isso não é falar mal. Porque se for assim, então... Então eu vou chegar aqui e vou falar assim, ó... É... Sei lá... É... Xbox... É... Video... Ó, olha só. Videogame é coisa de imbecil. Pronto. Qualquer pessoa que falar qualquer coisa... Tá falando mal de mim. Se for assim... Ah... O, o, o Sala falou que ele é imbecil. Qualquer coisa que você falar de mim, qualquer crítica que você fizer, não, você tá falando mal do Sala Olha lá. Você falou mal do Sala. Pô, o Sala falou que todo mundo é imbecil, cara. Você vai contra-argumentar? Você vai falar mal do Sala? Não tem nada a ver, cara. Tem nada a ver. Uma coisa são. Uma coisa é a pessoa, outra coisa são as ideias. Ideias estão aí pra ser criticadas, para ser é, contra-argumentadas, entendeu? Ideias. A minha, a, minha, a minha crítica é com relação às ideias, não à pessoa. Né? Em nenhum momento eu falei mal dele. Eu falei da, das ideias que ele tem. Isso eu critiquei mesmo. Ideias tem aí para ser rebatida. Eu defendo o direito dele de, de, de falar o que ele quiser. Só que ele tem que saber que está sujeito à crítica. É? Eu não concordo com as coisas que ele fala. E eu argumentei. E tem coisa que pra mim é absurdo. Tem coisa que, que ele falou pra mim ele é é, ali é puramente loucura. E aquela ali estupidez. Pra mim é. A ideia é estúpida, entendeu? Não a pessoa. A ideia dele é estúpida. A ideia dele é aquela ideia de que, ah, o console. Como eu falei. Ah, o console só tem, que ter, só tem que ter pro console aqui. Quem quiser que compre o console, o cara que tá na nuvem no PC não tem o direito de jogar. Isso é pra mim, estupidez, cara. Isso é pra mim estupidez. E a minha crítica foi em cima do argumento dele, não sobre a pessoa. A pessoa não tem nada a ver, nem, nem conheço o cara, nem sei quem é. Tipo assim, eu não tenho. Eu não tenho afinidade, né? Não... E não tenho nada contra o cara. Eu... Nem, não tenho, não, não tem nada a ver com o pessoal, entendeu? Acontece que a partir do momento que você põe uma opinião pública, você faz um vídeo, você tá sujeito à crítica, assim como eu também tô sujeito à crítica. Isso é normal. Isso é normal. Isso aí. Não teve uma vez lá, inclusive o Nitro usou isso contra mim. Teve uma vez que eu falei que o God of War foi adiado. Eu confundi lá. Eu acabei falando besteira. Só que eu tanquei, né? Eu tanquei. Falei, não, eu errei. Pedi desculpa, ó, eu errei, foi um equívoco aqui da notícia. Eu falei errado, pronto, acabou. Isso é normal. Isso é normal. Mas eu não fiquei falando, ai, ah, os caras ficam falando mal de mim. Não, eu sei, eu tem a ver com. Tem a ver com. Será que é aqui que tem que pôr as caixas, mano? Ah, tem uns santinhos aqui, ó. Será que tem. Ah, eu acho que é aqui que tem que pôr as caixas, então, vamos ver. Eu acho que é ali. Será que é aqui? Ele fala pra colocar as caixas, mas não sei onde. Pensamento de Kodak Blockbuster vai dar certo, sim Exatamente Por que porque que é um pensamento Por que é um pensamento que não faz sentido, né é... Tem uma hora lá que ele fica cagando regra também, né Da questão de, de, de não comprar jogo, né Condição? É, é igual no momento que ele fala das mídias físicas, a babaquice da parte... Do... Só por ter gimme pass... Se exerce, vai comprar mídia física é Exatamente. Mas se eu te falar que a tua ideia é estúpida. Eu não tô te chamando de estúpido? Não. Não. A ideia é estúpida. Não sou eu que sou estúpido. A ideia... Ó, eu vou, eu vou falar uma ideia estúpida, ó. É, eu acho oh, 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 uma ideia legal aqui, cara. Pegar o, pegar o Series X e, e pegar o videogame e esfregar no, no asfalto, que vai rodar, vai rodar, melhor. Se vocês pegarem o Siris e colocar no asfalto e, e surfando nele, ele vai rodar melhor os jogos, cara. Porque você vai gerar atrito e esse atrito vai gerar uma energia cósmica o que vai influenciar na junção psicosomática das terceiros quadrantes. Pô. E Aí vai dar certo. Aí cê, por exemplo, os jogos vão rodar 8K. Boa. Show de bola, ó. Uma ideia, né? A ideia é estúpida. É uma ideia estúpida. Vocês <laughs> estão entendendo? E eu tô falando um monte de ideias dinheiro aqui. É uma ideia estúpida. É uma ideia idiota, uma ideia besta, entendeu? Então não faz sentido. Não faz sentido, entendeu? É idiota. Entendeu? Sua ideia tem que ser refutada, não faz o menor sentido. É que ele viu o Lobão do fão contra argumentando com alguma palavra e ele aceita que a ideia dele é uma merda. Não, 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 Porque vamos pensar assim, ó. Ah, tá, vou, vou, Primeiro, tudo que ele tá falando de fortalecer o console é besteira. Por quê? Porque já tá vendendo mais. Já tá vendendo mais, cara. N não precisa desse negócio de colocar exclusivo, de deixar seis meses. Não precisa, já tá vendendo mais. O 360 tinha negócio de exclusivo, tudo, e, e mesmo assim, o, o... Olha aqui. E mesmo assim, o, o se tá vendendo mais. Então... É bobagem Não, isso aí já tá, já tá mais do que provado Que é besteira, cara E outra, cara O que que eu tô sendo prejudicado O que que o cara do console tá sendo prejudicado, cara Do, do jogo Vinday One no PC Não muda nada, cara O console tá aí, eu tenho acesso aos jogos Se acontecesse o seguinte, ó Se fosse assim, por exemplo Ah, o... Tem que colocar aqui isso aqui? O Xbox não vai receber. Vamos supor. Devido à alta demanda no PC e na nuvem. O Xbox vai ficar de lado. Vai levar aí um ano para chegar porque a Microsoft não tá dando conta. O PC. Aí, aí a gente tá sendo prejudicado, entendeu? Mas onde que o cara do, do console tá sendo prejudicado? Onde? Não, não existe, cara. O jogo sair no PC, na nuvem, não muda nada, entendeu? muda nada. Cara, eu não sei o que fazer nesse jogo, cara. Eu tô colocando as caixas aqui. Eu acho que é aqui que tem que pôr. Eu acho, né? Sei lá o que tem que fazer, cara. Voa, Jesus. Olha ah, lá, olha lá, olha lá, lá, Ô, ah, oh, louco, ó, ah, Jesus ficou doidão, cara. Jesus ficou doidão, cara. Que... Olha ah, Jesus andando sozinho. Olha ah, lá. Que isso? Jesus tá andando, ressuscitou. Olha ah, lá. Jesus, cara. Olha ah, lá, Jesus tá andando, cara. Sozinho, ele não anda só sobre as águas, ele anda sobre a madeira aqui também. ela lá, que isso, rapaz! Olha lá, a lava, cara! Que doideira, mano! Que doideira, caramba, velho! Olha isso, mano! O bicho começou a andar sozinho. Não consigo mais pegar Jesus, cara. Não consigo mais pegar Jesus. Não tem como, cara. Morreu. Agora morreu. Que isso, hein, Jesus? Tá doido, hein, filho? Tá bom, deixa eu ser quietinho aqui, vai. Ah, caiu. Cara, eu não sei o que fazer nesse jogo, cara lá tá falando para jogar as caixas ali em cima. Um gancho para baixar a escada do sótão. Ah, tá aqui, ó. Ah. Acho que agora vai ter algum progresso, né? Eu acho. né? Ah, tem chave. Cadê a chave dessa merda aqui? Ah, mano. Onde é que tá essa chave, hein? Jesus, ficou é doidão, cara. É o problema é que eu não tô. Eu tô meio perdido. O maior absurdo é dizer que os caras que jogam look mais não compram o Crash, que não acha errado, isso foi um dos um supidezes. E quer pra as pessoas. É, então, esse negócio aí é zoado demais. Foi o que eu falei lá no. Foi o que eu falei no meu React, cara. Quem sou eu, quem é você, pra pautar o que o cara. Deve... Se o cara não quer gastar um centavo, quer viver de Game Pass, que vá ser feliz, cara. Isso é problema meu. Eu caguei pra isso, cara. Cada um faz o que quer. Eu não vou eu não vou deixar de jogar por causa do Game Pass, cara. Jamais. Se tem um jogo que eu quero jogar. Se eu quero jogar muito, vou lá, pego ele. A, a, a oportunidade que der, eu vou lá e pego. Se, normalmente dá pra esperar, né? Normalmente dá pra esperar. Aqui, não. Eu queria, eu queria o, o. O Shadow Warrior 3. Shadow Warrior 3 não entrou no Game Pass. E o 2 até que entrou e saiu um tempo atrás. Fui lá e comprei. Crysis é a mesma coisa. Fui lá e comprei, cara. Surgiu, surgiu oportunidade, eu comprei. Tem o Alan Wake Remaster que eu queria ter também. Não, não tá no Game Pass, Alan Wake. O Remaster. Mas eu pensei comigo. Falei, ah, não sei se eu pego, se eu não pego. Mas eu falei, ah, vou deixar pra uma outra oportunidade. Eu falei, ah... Eu já comprei já na outra lá. E falei, a ah, grana também. Falei, vou, vou... Que não, por exemplo, não tá... Não tá. O Alan Wake não tá. no... Eu quero jogar ele, não tá no Game Pass. Então vamos pegar essa situação igual que ele falou ali. É... Eu vou jogar um jogo no Game Pass então. que não, o... ver só? Deixa eu ver aqui. Ó. Tá. Ó. Vamos dar um exemplo aqui do Alan Wake. Que eu, que, que eu não tenho. Eu tenho só o do 360, né? O remaster aqui tá com um precinho bom. Ó, Alan Wake remaster. Tá com 50% de desconto. Esse jogo não tá. Não tá no, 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 no Game Pass. Esse eu queria ter na minha bibli... biblioteca e vou querer jogar. Ah, mas eu não tô com grana agora para comprar. Eu quero jogar, mas então o que, que eu vou fazer? Vou achar um Alan Wake ali no do. do... Se bem que eu acho que o Alan Wake do 360. É, o Alan Wake do 360. Tem, né? Na, na, no Game Pass, né? Mas vamos supor que não tivesse, vai. Eu vou jogar um genérico do Alan Wake no, no Game Pass. Sei lá. Eu acho que o Alan Wake deve estar tá no. Tá no Game Pass do jogo aqui? Não sei se tá, é pra tá, né? Eu não sei se tá. Eu não sei se tá. Eu acho que tá. Mas vamos supor, vou pegar um genérico ali. Ah, por... Sala, por que você tá jogando esse jogo aí? Ah, eu tô jogando porque eu queria jogar Alan Wake. Não tem nada a ver, cara. Quem que faz isso, mano? Você tá é viagem na maionese, cara? Eu tô jogando esse aqui porque. Cara, eu preciso achar a porra da chave, cara. Não sei onde tá essa chave. Então, um jogo que eu quero jogar e vou deixar de comprar porque eu vou jogar uma versão genérica no Game Pass. Hã? Ah, tem essas gavetinhas aqui também, né? Vamos ver. Não. Então eu não, eu não, eu não vou comprar. Porque eu vou jogar um. Sei lá qual, qual que. Eu nem sei que jogo que, substituir, que substituiria um Alan Wake. Também tem o do 360, mas vamos supor. Vamos supor que não tenha. Vamos substituir. Gosto, gosto de Harry Potter sim, Alessio. Harry Potter eu acho uma maneira pode é legal. Vai cagar no mato isso aqui também, viu? Beleza, beleza. Ah, e tem essa parte de baixo aqui, né? Que eu não... Não, mas eu tinha vindo aqui. Livro sobre gravidez. O que você comprou no brechó? Deixa eu ver. O Alessio comprou alguma coisa lá. Deixa eu ver o que é. Nossa, varinha do. Que louco, cara. Quantos pagou disso aqui? Varinha do Harry Potter, cara. Que legal. 6 dólares? Porra! Barato, hein? Vou até quebrar isso aqui. Não quebro. Cara, eu tô perdidaço nesse jogo, cara. Não sei o que fazer. Lá fala pra. Lá fala pra. A 6 dólares, cara? Porra. As varinhas do Harry Potter. Baratinho. e aqui tem aqui vamos ver então tipo não faz sentido isso eu quero jogar um jogo e eu vou suprir eu vou suprir essa vontade de jogar o jogo jogando uma outra genérico não você não vai não vai mudar a vontade você vai continuar querendo jogar aquele jogo tipo assim eu quero jogar um Wake remaster Qualquer outro jogo que eu for jogar, eu vou perder a vontade de jogar? Claro que não, é só surgir, a hora que surgir uma oportunidade, tiver com uma grana e tal, eu pego, sim. E o react do Creepypasta? É Creepypasta, né? Eu tava com criptomoeda na cabeça, eu tava com cripto... Eu tava com... Eu tava com a com ideia de cripto... de, cri... de criptomoeda, eu tava... Mano, duas horas de live e eu não, eu não passei do, do começo do jogo. Sério, cara. Eu não passei daqui do começo. Eu não sei o que fazer, cara. Eu não sei o que fazer. Vou ficar andando por aqui, ver se acontece alguma coisa. Não sei o que fazer, cara. Você tem noção? Lá fala pra colocar as caixas. Eu coloquei lá a caixa e não deu em nada. Pô, não, não andei. Eu não andei nada no jogo, cara. Ah, dá pra pegar esse cara aqui? Vamos ver. Calcula. Ah, Como chama aquele Uncharted um no G Xbox? É o Adam's Venture? Cara, deixa eu ver o que eu tenho que fazer no começo aqui, que eu tô perdidaço, cara. Perdidaço mesmo. Pelo menos pra passar o comecinho, né? Deixa eu ver aqui. Não, não é Evil Inside, é... Deixa eu ver o que tem que fazer pro no comecinho, né cara? Tá, até ali beleza, né? Até a parte de colocar o o Brega Knight ali para para pegar a escada, beleza. É, onde é que tá a chave? ver onde que tá a chave? Eu já fiz isso aqui. Deixa eu voltar pra casa. Já puxei. Por que, que não apareceu o objetivo ali pra mim, cara? No vídeo do cara que aparece o objetivo aqui não apareceu. Deixa eu ver onde tá a chave aqui. Nossa, o cara tá indo bem devagar nesse vídeo aqui, cara. Deixa eu ver onde que tá a chave. Ah, já sei onde tá a chave, já. Onde tá a chave, ó. Caralho. não vai Meu não vai, cara. Ah, mano. Tu tá de brincadeira, with me cara. Ah, deixa eu ver onde ele colocou. Que merda. Deixa eu ver que caixa que ele colocou, pera aí. Por isso que tá brilhando agora que eu entendi. Pera aí. Tem que pegar uma dessas caixas aqui. Não é aqui, ó. Eu joguei tudo no lugar errado. Tem que pegar uma, uma merda dessa caixa aqui e colocar aqui, ó. The box is where it should be. Time to paint the there's some Hum, tá aí vem aqui, ó, tem que fazer seguir o scriptzinho, ó. Ah, agora eu entendi. Ah, tá mesmo na barriga, blá, blá blá blá. Não tá lá, tá aqui, cara. Ah, tem que é que eu fique procurando aqui. Ele vai ele vai, vai mandar eu aqui, eu não posso ó. Oh. Eu, eu que não consegui... Pronto. Tem que fazer, tem que seguir o script. Pronto. Agora ele aperta, ó. Chave tá aqui, ó. Agora, agora eu tô entendendo como é que vai o bagulho aqui. Ganhei uma conquista, serviço de limpeza Encontrar a chave E aí, o que tem que fazer aqui? Vai examinar essa bosta aqui E, e joga lá embaixo ó, A merda aí ó, se foda. É, Deixa eu ver o que foi Vamos por partes aqui Voltou a ficar viciado no The Witcher. O pessoal fala bem, meu, The Witcher. Se eu acho que com o sucesso do High on Life no Game Pass é possível lançar uma legenda? Pra que legenda se já é sucesso? Pra quê? O jogo já é sucesso. Foda-se a legenda. Deu. Por que, que eu vou lançar a legenda se já é sucesso Já tá vendendo pra caramba? Não. Eu acho que não vai ter legenda porra nenhuma. Eles cagaram pra isso, cara. Vou sim, Alessio. Pretendo jogar um dia, vou. Pretendo jogar The Witcher, sim, cara. Quando eu não sei, cara. Quando é esse é o é do universo, né? Que da mesma forma você pergunta, você vai jogar The Witcher? O, o Diego, acho que Diego Manchini perguntou para mim assim, ah, é, você não vai jogar o Metro Exodus? Aí eu, aí vem o, o Guita, você não vai jogar o Need for Speed? Aí não vem, então quer dizer, aí você vai somando, tem um, um uma caralhada de jogo, entendeu? Então querer jogar, eu quero jogar tudo, mas que é isso? Então. que isso? Um anjo tá dormindo? Então acorda, fé da puta. Ó, segundo a de aí, eles pediram desculpa pra fazer legenda, né? Vamos ver. Não... Pra mim já mostrou um total descaso, né, cara? Pra mim que vai pra puta que pariu. Lançou o jogo sem legenda, já. Tolerância a zero, cara. Caguei. Já mostra. O, o, jo, o jogo ser lançado sem legenda já mostra que eles estão cagando pro Brasil. Estão cagando para nós. Então eles vão pra puta que pariu, cara. Simples assim. Já mostrou. Olha isso esse aqui. Esse, esse, esse jogo que eu ganhei do desenvolvedor. O The Beast Inside. Ele mandou para mim. E já desde o lançamento tá com legenda. Então quer dizer. Pra ele é importante a galera do Brasil jogar. Eu entendo, eu entendo que dublagem é bem mais compl é complicado, mas é pelo menos uma legenda. Então, quer dizer. É... Eu vou dar prioridade para quem valoriza o meu idioma, quem valoriza o meu país, entendeu? Não só esse jogo tem legenda, como o de ontem lá, aquele Wavetail também, que é um joguinho indie, também tem legenda. Agora, esse High on Life, eles cagaram, cara. Não estão nem aí. O que, que eu tenho que fazer agora? É... a caixa está onde deveria estar? Eu acho que não tirei do... Eu acho que não tirei do porta malas? Será que tem... Como é que eu sei o que tem que fazer agora, hein? Encontrar a pintura no sótão. Ah, agora que eu reparei ali, ó. ó. Encontrar a, pintu... a pintura no sótão. Vamos achar a pintura. Quem pinta como eu pinto, pinta. Você pinta como eu pinto? Ou você não pinta? Cadê a pintura? Eu vi o título só o Sandro. O Sandro tá falando aí da, do, do Kojima dizendo que só o Xbox entendeu. Eu vi o. Caralho. Eu vi só o título, não cheguei a ler o corpo da matéria. Só vi lá que. Uh, eu acho que esse, pa esse papinho aí, Sandro. É... Não é que só o Xbox que entendeu. Pra mim, eu interpretei. Ali é o seguinte: só a Microsoft que fala assim, tá, quanto vai ficar essa brincadeira? Ó, mas brincadeira vai ficar X. Não, a gente tanca. A gente, a gente vai bancar a sua loucura aí. A gente, a gente paga. Então, eu acho que não tem nada a ver com entender, tem a ver com dinheiro, cara. Entendeu? A Sony e a outra lá não estavam dispostas a investir. Falei, se Kojima vem com as doideiras dele lá. Que merda, eu não consigo pegar essa porra, cara Não dá, tem um negocinho ali pra pegar, mas tá difícil, cara Tem que pegar a pintura aqui, cadê a pintura? Aqui? Hum... Cadê? O que é isso?

Que que é isso aqui? Que porra é essa, cara? É um projeto? Nossa, que que é? Uma latinha, uma latinha amassada. I have to break the cipher to open the box. Nossa, como é que eu vou saber? Gay. <laughs> Geizão. É <laughs> colocar ali, coloquei Geizão. Gays. <laughs> Nossa, tem outro this device will help me decode the letters in the text. Como eu quero saber? O... Como é que eu vejo os objetos que eu tenho? Gravador, disco. Eu não... estava lendo o papel. Pude. Tava aqui, ó. Tude, tava tá nesse negócio que Tude, então, vamos ver aqui. Não tem cinco letras, né? Vai saber que que é a palavra aqui. Hein? Não vou querer quebrar a cabeça agora não, cara. Vocês me desculpa, mas já vou direto no assunto. Cadê? Ah, tem um papelzinho. É, aquele papelzinho. Ah, tá aqui, ó. Isso aqui que eu queria ver. <laughs> I'd have to be a goddamn code breaker. to... Wait, isn't that what I do for a living? Tá. Que que é o código? Eu não tô afim de queimar pavilhão que sem tá. Yeah. Some characters in Caesar's letter look different. A palavra faith effect. Can you find them all? A palavra faith. Ah, então é isso, a palavra. Faith. Hmm. Property of Nicholas. Where does it September twenty seventh in no the year of our Lord eighteen sixty four evening. Now we start chapter two. Faith. Ah, you have to press that button. It is September twenty seventh in the year of our Lord eighteen sixty four. Evening, almost night. Never before have I kept a diary, but they say that it might be a chance for me to reclaim the memories I have lost. Besides, writing entails a clarity of thought, makes it easier to distinguish facts from imagination. I'm home again after ten years' absence. I'm relieved to find the house unscathed. That's good. It's the only roof I have over my head for now. I should light some candles and take a look around. No trace of my father. I honestly think he would welcome me at the door. He vanished a decade ago without so much as leaving a letter. The house feels strange, even though it has not changed one bit. There are. Fears, creeping out of the darkness, whose source I cannot define. But memories will come back. That's what they told me. Maybe then I will realize what happened to my father, and what happened to me. Acender as velas. Tá, onde tem vela aqui? See me down here upstairs. What could it be? vain damn wind I, I thought the window was bolted shut ah! hey what are you doing here this is private property Where the hell did he go? Hey! You still here? I better take a look. He pointed at the shed. Maybe I can find something in there. I do kind of. Strange. The light is coming from the inside, but the doors locked? Maybe I can find something to cut through the chain. Abrir aqui. Dá um fio. Cadê o capeta? Cadê o capeta? Olha que legal. Que que é best... basement.

no porão porão onde que é o porão é lá na casa será porão o que? Você se eu fui seco pra cima do cara o cara sumiu, cara, pô Deixa eu acender a vela um que é O porão é a parte de baixo, né? I'm cheap to jump scare this jogo. Caddo, pordong, for this bosta, I ever this. Where did all this blood come from, dear God? assumiu. sumiu Não É o cavalo <laughs> Cavalo Caiu, que isso Isso aqui é forfe, né Pegar forfe Mais forfe É o cavalo, assassino Tá bem louco esse jogo aqui, velho Tá bem doidão, hein esse, tá, esse aqui sim, tá com Esse tá com uma pegada De terror mesmo o Calistão não tem terror em nada O Calistão é porrada Eu só tô curioso para ver se esse jogo aqui dá pra dar uns tiros Umas porradas, entendeu? Tô curioso pra... Quero saber se dá pra dar uns... Uns pipoco em vagabundo aqui, cara A minha curiosidade é essa Será que eu conseguiria dar uns pipoco em vagabundo? Ai, O que eu tenho que fazer? Seguir o rastro de sangue, ó Sangue aqui... Acho que é aqui então, né? Ele tem sangue. Ele não abaixa, ó. Ah, tá, agora abaixo. É ele, cara. Quem é ele? Jason Momoa. Maybe there's another Jason Momoa. Peguei o for. que tezinho Sai daí. Peguei não sei o quê. O que, que é isso aqui? Peguei também. Damn it, I can't open it. Tá, uh, bagulho, hein? Sair do porão? Ah, tá mó legal aqui, cara. I have to get in there. Whatever happened. Ah! assustei, essa assustei. Caralho, velho. Puta susto! Cara, eu tô assustando pra caramba esse jogo, esse jogo dá susto, viu? Falei, caralho, mano. Porra. Que isso, meu Puta susto, que eu levei, cara, o bicho correndo ali. É que eu saio correndo também? I need to get rid of them before I leave the basement. Maybe I can find something to cut those roots with here. Mas já pegou já. Tá aqui já, ó. tá cara. Oh tô sabendo, tô sabendo que saiu o avatar. Has gone my briefcase? Ele. Ah, ele. Ah, ele. you hear me? Keep away. Morreu. Você viu que os tweets mostram a visualização? Não vi não. Vou dar uma olhada aqui. Mas deixa o capeta dar uma, uma encoxada em mim aqui. Ai que delícia, cara, capeta. Os tweets mostram? Não, não vi isso aí não. Sala Sala comprou uma placa mãe notebook da China, fez de já tarde, ligou de primeiro. Ah, que bom, cara. Que bom que deu certo. Que bom. someone Jogue com Game Pass, Valorant, não sei, aquela League of Legends e blá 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 blah blé. E Was in the Bom, eu acho que já deu para ter uma noção da pegada do jogo O jogo é aquele lance de você ter que seguir o... Tá em português, tá legal, bacana A única coisa que eu não curti muito no jogo é esse monte de... Olha de, ah lá, ó Recolha 50 caixas de fósforo Acenda 30 velas Será que eu consigo acender velas agora aqui? Ah, não está de dia, né? Vai ser o presente de Natal da minha filha. Um i7 com 16 GB de RAM. Pô, show de bola, Sérgio. Aí sim, hein? Hum, Emma. Ah, não dá pra assistir. Não dá pra. Ah, tem como selecionar outro capítulo? Deixa eu ver. Reiniciar capítulo. Deixa eu ver se ele tem seleção de capítulo. Novo jogo? Não. Não, não tem. É, não tem. O jogo não tem seleção de capítulo, né? Mas pelo menos tá em português, legal. Levei uns sustos aqui. O jogo realmente dá um sustinho maroto aí, cara. Deixa eu ver como é que ele fica na GT. Deixa eu ver como é que ele fica. Ah, console version. O jogo dá um sustinho, cara. Tá bom. Eu vou, vou, vou partir pro NID agora. Já tô devendo isso faz tempo Agora começa Agora começa a saga Deixa eu ver como é que tá o... tô dor... Ainda tô com dor no ombro, cara Pô, eu preciso comprar um emplasto Pera aí, deixa eu ajeitar aqui Mudar o título da live também Não título não, o, o jogo, né? Mas o jogo de terror é legal, viu, cara? O jogo ali dá... Dá um cagacinho, viu? Dá um cagacinho ali. Ah, o que eu ia fazer? Mesmo? É... Mudar o título, na verdade. Deixa eu só mudar o nome do jogo, né? Cadê? Tá aqui Need for Speed. É, eu fui desafiado, né? O Guiter me desafiou, falou se eu conseguir completar o Need for Speed. Acho que vai ser o primeiro desafio que eu aceito no canal, o desafio do Pix, né? Se eu conseguir completar, se eu conseguir fazer, que é uma conquista super fácil. <laughs> Só é a conquista mais difícil da minha vida, mas enfim. É, vamos, vamos tentar, né? Vamos na Vamos pra luta, né? Eu dei um break nessa conquista pra eu poder jogar as outras coisas, né? Tá aqui, ó. Cadê? Eu dei um break. Eu dei um break nessa... Nessa conquista porque toma muito tempo, né, cara? Toma muito tempo, mano. Vixe. Ganhei uns pontinhos aqui do rewards. Ó, oh, tô com 2700 pontinhos no reward. Ghost. Pera aí que eu já venho, deixa eu carregar Já vem. Voltei. Tô de volta. Rapaz, eu tenho que ligar lá na Vivo. Do nada. A TV parou de funcionar. Fica a tela preta. É mole, cara. Agora a patroa tá me enchendo o saco. Ontem a diarista veio limpar aqui em casa. Aí não sei o que, que ela fez lá. Agora não. Sinal, não, não, não. Tentei reiniciar. Vendei, no fim. Enfim, né? Ah, aqui tá meu progresso, né? Nossa, aí tem como eu não jogo isso aqui. Hein? Pra quem não lembra, o que, que mandaram a mensagem aqui? Ah tá, o negócio do Game Pass lá. Ver se dá pra mostrar aí? espera pera aí. Esse não vai aparecer nada demais aqui. Ah, só bosta só. Jogue agora Valorant... Nananã. Não, o meu é aquele com aquele... O meu é aquele da, da, da Vivo, aquele aparelho da, da Vivo, tá ligado? Minha esposa que guarda esse TV. meu não é streaming não, meu é via antena lá. Bom, deixa eu ver aqui. Ó, esse jogo... Faltam só essas duas conquistas, só. Que são as mais difíceis, né? Ó, o modo prestígio eu fiz dois, né? Deixa eu ver, desafios do prestígio, vamos ver. Dá para ver aqui. Tempo de jogo, saldo, títulos recebidos. Hã? Títulos jogado? Não dá para ver ali. Vamos lá. Que é o drive, eu não lembro qual que é. Esse aqui, esse aqui? Acho que esse aqui, né? Não, não é esse aqui. Procurando jogadores? Que merda é essa, cara? Então, do nada para funcionar, cara. Do nada... Do nada... Cara, eu coloquei no, coloquei o, o jogo tá no SSD e mesmo assim tá demorando para carregar, hein? Ó, tá vamos ó. Tá, ó, armazenamento interno. Demora para carregar. jogo tá 30 FPS, cara. Jogo de corrida 30 FPS, sério? Nossa. Será que tem algum? Será aqui é 30, cara. Jogo de corrida 30. tempo. Eu tô vendo aqui. Tô achando que não é. Isso aqui é 30 FPS, cara. Mas nunca é que tá 60. Isso aqui. Deixa eu lembrar. Eu preciso lembrar como é que. Uh, sprint. Não, não é. Eu preciso lembrar. Como é que era o lance aqui, quer ver? Vou, vou encarar sim, opa Competição de drift Não, não é isso, preciso lembrar As coisas que faz Contra o relógio, não, não é aqui Olha, tem um maluco jogando aqui, ó Olha, tem uns caras jogando, ó Esse aqui, esse aqui é jogador mesmo, os outros ali é bot Nossa, é 30 FPS, cara. Geralmente corrida é 60, né? Pega o Forza, o Forza é 60 FPS, o Forza é 5, o Motorsport 5 é 60. Onde que é aquele desafio? Vai começar o raid? É, é, Provavelmente, né? Eu, eu, eu preciso lembrar como é que faz pra pegar. Ah, lá, Prestige. É esse aqui? Eu lembro que tinha uma listinha da. da... Eu lembro que tem uma lista lá dos desafios. Tô tentando ver onde é que tá essa lista. Então, mas não lembro. Ah, é aqui, ó. Mensagens. Não é mensagem, não. Ah, o que que eu cheguei a fazer? Vamos ver. Ah, agora lembrei, ó. Esse aqui eu fiz, ó. Fiz ouro nessa daqui. Eu fiz em duas. Ó, falando de torque, ó. são quantas corridas? Não dá para andar mais. Três. Seis. São oito. É, ó. E depois termine todos os 40 desafios para desbloquear. O que, que é desativar o Prestige? Fiz duas, a primeira, a segunda eu consegui fazer. Ah, vamos ver se é a terceira aqui. Como é que eu faço? Pra... Tem como ir direto? Eu tenho que ir lá? Tem viagem rápida? Nossa. Como é que mexe nas câmeras? Tá muito próximo. Não. Então. Deixa eu lembrar como é que faz aqui. Vem aqui. Nossa cara, até eu, até eu voltar a acostumar, se você ver, são é nitro. o A nitro, é o nitro. Nossa cara, estranho jogar 30. Cara, nossa, costumei. Eu tava jogando, era 16. se bem que eu aquele inside lá era. Na verdade falta 38, né? Se eu fiz duas, né? Não, na verdade não é nem 38 Porque tem a corrida final ainda, né? Eu tinha dropado isso aqui Eu tinha dropado Na época por causa do... Senão não ia zerar mais nada, né, cara? Não Não ia. Não mais nada, né? Sala, você olhou lá o boost no gerenciador de instalação? Boost? O que você está falando, Sérgio? Não, não tem, isso aqui não tem. FPS. Já vi, já não tem. aqui não tem, não. Maravilha. Esse aqui já é mais antigão, não tem. Aí ele tá cagando pra isso, né, Sérgio? Quem se preocupa em trazer alguma coisa assim, um boost é a. Ah, como é que fala? A Ubisoft, sim. A EA o que, é que se foda, né? EA, o negócio da EA é fifinha e é microtransação. Entendeu? Aí é esse esse esgoto aí, né, cara? Você vê a Ubi, a Ubi, o Assassin's Creed Origins, o Odyssey. Vários jogos com Far Cry, Far Cry 3, vários jogos, tudo com FPS Boost, cara. Então, tipo, não tá nem aí, né, mano? Visualmente é bonito, não. Visualmente o jogo. Esse jogo aqui envelheceu bem, né? Só que eu tô achando estranho. Tô achando estranho 30 FPS, cara. Jogo de corrida. Tá 30. Se bem que o Forza Horizon também é 30, né? Agora que eu tô lembrando, é costume lá. Ah, lá fomos nós, né? Agora começar a só dar uma. Ah, dá uma esquenta. É, hoje a live vai ser só uma esquenta, né? Porque vai ser difícil até eu acostumar com. É aqui, né? Chegou aqui. Tá aí, como é que ficou, Ah, é, é o contrário, né? Aqui. Olha ah o Guitar tá em primeiro. Com um 36 mil. Entendeu o percurso disso aqui, cara? Ah, tem um lance do Drift, né, cara? Eu não lembro como é que. Será que é assim? Nossa, eu não lembro como é que faz. Eu lembro que tem um Driftzinho que você faz, mas não lembro como é que era. freando o que eu fazia, eu lembro que tinha uma... ele dava uma deslizada, sabe? Eu lembro disso eu lembrar, né? Faz tempo que eu não jogo Isso aqui é assim ah, olha os NPC, cara. que esqueci que tem o um problema dos NPC aqui também, né? Nossa! Esse carro já era tunado pra isso, né? Mas, do jeito que eu tô aqui. Fica até que o percurso não é tão longo. Achei que fosse maior. Não, como é que faz pra reiniciar? Tem como reiniciar? Ué, mas... Tem que voltar lá? Nossa. Que bosta, hein? teleportar. Tá ah, bom. Na época que eu tava jogando, teve uma época que eu tava também né, direto jogando isso aqui, né? Aí você fica um tempo sem jogar. Eu não lembro se tem como reiniciar a corrida, né? Eu não me perdi, não sabia que era pra virar pra lá. Ah, eu lembro daqui também. Nossa, é uma tomada de curva ali que tem que pegar. Ah, se eu errar, tem como tem como reiniciar o evento? Tem. Salve Kozukiuden, tudo jóia? É eu vi, eu tô indo aqui. Ah, ele. É, vai. Até eu pegar as banhas de novo vai demorar um pouco. Cara. Tem que vir aqui. Você manda reiniciar o evento, ele me volta no lugar pra daí eu começar. Você vê como que. como que. Como que ele. Ele era meio retrógrado, né, cara? Nossa, eu lembro que to... eu lembro dessa tomada de curva aqui mas não correndo que se lixo aqui né que nem eu tô né mas beleza Ah, eu não, eu não curti esse jogo, pois o Metal Racing eu não, não curti não, cara. Eu vi que saiu uma versão outra lá, mas. esse jogo aí. Não, esse negócio de, de, de jogar. Esse, essa pegada do jogo lá de com, com time, não, eu não curto não, cara. Tem uma galera que gostou, eu não, não curti, não. É ao contrário. Eu até joguei, tentei jogar um pouco lá, mas achei bem. Achei bem zoado, você não vai que ficar seguindo time de música. Não, não, não gostei não, cara. Não, não, não faz o meu. Peraí, deixa eu... É? FPS com GTE. Tem como colocar pra sempre estar no ritmo. Aí vira um FPS normal? Eu não sabia disso, eu não sabia disso não, que tinha como, como tá sempre no ritmo, porque tem aquele lance de, ah, mas fora assim, então aí fica melhor mesmo, cara. Não sabia que tinha isso, não. Cara, deixa eu ver o um negócio aqui. Só um segundinho aqui Cara, tô com uma dor no ombro, velho Deve se comprar em plástico, cara Uma dor no ombro Que puta que me pariu, viu sabia, não, o Kozum, Não sabia que dá pra. Eu desanimei desse jogo. Eu até achei legal a trilha sonora, a pegada. Até achei legal. Eu curto a heavy metal e tal. Mas esse negócio de ficar pam, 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 pam. Você tem que ficar atirando. Ah, não, cara. Não. Eu já caí fora. É. De ter que ficar tirando com o ritmo. Eu achei uma bosta, cara. Não. Tem que ficar fazendo certo lá ah, achei bem zoado cara E meu rango hoje aqui tô tentando achar alguma coisa aqui. Querem Nossa, seguidor que no ombro, cara, porra. Tá foda, viu? Não sei ainda que eu vou pedir. Vou ter que pensar ainda. Ainda não. Não sei ainda que eu vou pedir. Vou jogar um pouco aqui. Pelo menos ver se eu consigo terminar uma corrida sem fazer cagada, né? Ainda é difícil. fechado. Deixa eu ver aqui reiniciar. Eu tenho que fazer em é, Cadê reiniciar aqui? É, eu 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 ah, tá bom, polícia. Pô, tá bom. Vai multa logo. Eu tô cagando para isso. Tá. A senhora da polícia enche o saco também, né, Tá bom, vai, vai Tá bom tá. Nossa, cara, isso é uma coisa Muito chato isso aqui, né, cara é, você tá no meio do desafio E polícia que atrapalhando Os NPC atrapalham pra caramba isso Eu achei bem zoado no jogo, cara você vai fazer o desafio e fica essas injeção de saco. Ah, que isso, voltou pra cá? Não quero saber. Olha o que, que ele faz: volta pra garagem. Faz um monte de. Nossa. Ah, eu falar a verdade: eu não jogo mais. Os Need for Speed que tá na minha GT, eu vou jogar, vou terminar tudo mais. Eu não. Pra mim, Need for Speed eu não jogo mais nenhum novo, pode esquecer, cara. Esse novo aí, eu caguei. Não vou jogar nada. Ah, onde ele me manda, ó. Porra, cara. Que merda, cara. Cadê o desafio? Olha nem onde é o lugar. Tem como dar uma viagem rápida aqui? Não tem como fazer viagem rápida? Tem? Tem? O novo sai quando? Já saiu, já, Unbound, pô. Saiu Need for Speed Unbound. Você pode esquecer, pode lançar um trilhão de Need for Speed pra mim. Eu vou fazer os que tem aqui na minha GT, que é esse aqui. O Payback e o Hit, e acabou, cara. Pô, acho que só esses daí que eu tenho na GT. Eu tenho os outros lá do 360, tenho lá o The Run, mas já não tem Conquista Descontinuada, então que se foda. Foi baixo, então, porque eu nem sabia que já tinha lançado. Já, tem as 10 horas grátis lá. Nem essas 10 horas que eu quis testar, cara. Pra mim. Nem essas 10 horas que eu quis testar, pra mim caber Need for speed não tem mais interesse nenhum. É jogar o que eu tenho na GT aqui encerrar isso aqui nunca mais outra vez, cara. Pra mim. Acabou. Não tem vontade nenhuma de jogar, cara. Esses aqui ainda que eu tenho estímulo que eu abri e tal, beleza, né? Aqui tem, tem o desafio tal e tal aqui... Ok né? Mas eu pegar o Need, Need for Speed novo Ah, virou muito Bosta Isso, Tá difícil Essa tunagem Essa tunagem aqui é uma tunagem boa Só que é difícil controlar, cara Tô olhando, eu tô olhando na corrida e tô olhando no mapa ali pra mim ter uma noção mais ou menos. Aí aí. Você tá chegando agora na plataforma, Kuzuki? Vou jogar Rise agora. Você comprou Xbox há pouco tempo? Aí lá vem a polícia, encheu o saco de novo. O rapaz tá jogando Rise e tá chegando agora na plataforma. Ah, consegui Bronze. Não, Bronze é lixo, cara. Bronze é um montante de bosta. Ah, se pegou um Anfeta, ela tá chegando agora, até por isso. Ele tá no AD ainda. É o X que eu fui de mão? Nossa, o que eu tô. Eu vi o carro ali, virei para esquerda. Nossa, é uma cagada, hein? Virei polícia agora. Ixi, essa parte é muito chata, cara. A polícia fica atrás. Tem que de decorar o percurso. Eu lembro da, da, dos primeiros que eu fiz. tem que de decorar o percurso. E... Vai demorar, Beleza, hein? Deu respawn no lugar. 600 Ah, vai demorar, oh... Bom, vai demorar até eu voltar a pegar as mães disso aqui. Tudo que pariu. O jogo é bem, o jogo é bem travadão, o... Oh... Reiniciar a ah, essa, esse, esse carro que tá, esse por aí, ele é bem, ele é bem travadão, cara. Não, eu só perguntei, o Kozuki, eu só perguntei do da questão do você pegar um console agora, né? Porque o cara vai jogar rise Rise of the agora porque tá pegando o console agora, né? O jogo é bom, cara. Eu... o Rise foi o primeiro jogo que eu completei no... no ano. Beleza, ó. Aqui já... Aqui já perdi tempo pra cacete, tô ligado. Aqui já tá tudo... Já tá tudo explodido, né? Se acostumar... Se acostumar com a, com a velocidade do... do... E acostumar com. Nossa, eu desacostumei total, cara. Também quando foi que eu joguei? Deixa eu ver quando foi que eu fiz a última conquista. Ano passado, cara. Faz mais de um ano, velho. Faz mais de um ano que eu não jogo isso aqui, cara. É mais de um ano. aí passa rápido, né, cara? É, foi começo do ano passado. Eu tava jogando pra caralho isso aqui. Tá jogando direto, aí você tá. Você acostuma, né? Pra voltar a jogar vai. Vai uns. um tempo aí, cara. Ó, isso aqui que eu precisava pegar, ó. essa manha aqui, ó. Ó, ele... Ó, isso aqui, ó. Ainda. É difícil, cara. E ainda você tem que tuchar <laughs> Merda! Que bosta, cara! Eu estava indo bem até só que o problema é, é, é ó, aí ó, ó, é isso aqui ó. É, tô, tô, tô lembrando, tô lembrando. Ah. Eu tô lembrando, eu tô lembrando do do, do esqueminha que era. Porque o esqueminha como é que é? Deixa eu dar um reiniciar aqui. O esqueminha que, que é? Você põe o, você põe o freio, solta e acelera. Ele dá aquela para controlar. Ah, mas eu tô, tô de boa, Paulo. Hoje é, só, hoje é só pra mim voltar a acostumar com o jogo. De boa. É tranquilo. Eu sei que hoje não vou conseguir fazer. Vai ser muito difícil fazer o ouro. Tá maluco? Na, já de cara, ser é difícil demais, cara. Eu tô, eu tô indo. Ah, é, ó. Eu tenho que ir pela esquerda ali, ó. Que falta para o retroceder do Forza Horizon? Ah, esse aqui é outro motor Isso aqui não existe retroceder Isso aqui é reiniciar, cara É por isso que eu falo, o grau de dificuldade O grau de dificuldade disso aqui é absurdo, cara O grau de dificuldade dessa conquista aqui é surreal, cara Isso aqui ninguém faz não, cara Isso aí só, só os malucos mesmo Porque é muito difícil, cara Você tem que se dedicar demais, cara mas eu já. Eu já. Eu ia fazer, de qualquer jeito eu ia fazer. Só faltou um estímulo aí, né? Aí o Paulo deu um estímulo, ah, vou fazer. Não, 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 não. Não, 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 não. Não, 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 não. Ah, agora tem essa bosta de polícia aí. É. Pelo menos eu uma treinada aqui, né? Isso fazer fechada ali, não dá. Não vi nada. É play, play. Esse carro é bom, cara. Foi com esse carro aqui que eu consegui. Foi com esse carro aqui que eu consegui fazer as, os dois lá só que controlar isso aqui meu amigo controlar isso aqui não é não é alface, não tá bom não tem como iniciar Agora tem... controlar isso aqui não é fácil não Eu queria fazer 100% no Forza, mas não dá pra comprar as DLC. Qual Forza? O 3, você fala? O 3, o 2? Nem tem mais na loja. O 4 também não dá mais, vou fazer 100%. O 4 tem uma conquista lá inobitível que a playground cagou, né, cara? Então. O único assim. O único que dá pra. Ixi, não pode esquecer com é essa bateria do caralho. Vou, pe vou pela esquerda, não vou pela direita. Para, para, para isso aqui. Cara, eu tô. Deixa eu pedir alguma coisa em começo, não vai dar não, cara. Vou... Vai demorar pra chegar ao rango aqui. Deixa eu ver o que eu vou pedir pra comer, cara. Pô, uma puta fome. o lugar aqui não. Acabou a de Qual força que você tá querendo completar? O, se for o 3... Ah, o 3 não tem mesmo né? As LC não tem O 5? Ah, não dá para comprar por causa de grana Ah, tá Tô achando que não dá Porque não tem disponibilidade, né? É, você vai ter que pegar o... Você tem que comprar as LC, né? Quer completar, não tem jeito. Aí não tem como, né? Eu achei que se ele quisesse fazer dos outros, né? Porque os outros não tem mais na loja, né? Então. Os outros não tem. Você sabe que tem tempo, né? Você começar... Vai, vai chegar uma hora que não vai ter mais. Aqui é que nem o 4 o bugou lá a conquista. Ela tá cagada, né? Eu conheço o Tiff, eu já, já tive amizade com ele, conhecia. Conheço, né? Óbvio que eu conheço, né? Eu tinha amizade com ele e tudo. Bem antes dele, cons... dele. dele. dele criar o. Antes dele criar o canal eu já tinha amizade com ele. Só que depois depois eu acabei me afastando, né? Aí não... chegou um ponto ali que não dava mais não. Caralho, ó! Deram uma porrada em mim. Mas tive amizade por muito tempo, cara. Um bom tempo. Tô pensando aqui. Eu participei do cancelamento? Claro que não Eu vi, eu vivenciei, mas não tive nada a ver com isso eu Não tive Não sou favorável Nem um pouco do que fizeram com ele Mas é, foi o que eu falei no meu Foi o que eu falei no meu vídeo Tem um vídeo lá no canal, quem quiser ver É lei da Lei da, da, da Semeadura, né por mais que eu não concordo com o que fizeram com ele, a vida é o que você planta, você colhe, né, cara? Então, ele formou um monte de hater e se não fosse isso, se não fosse isso, se não fosse cancelamento, ia ser outra coisa. Poderia ser uma coisa pior, poderia ser lá no meio da BGS alguém fazer uma loucura pra ele, coisa que na época eu avisei. Ah, imagina, não sei, cara, tem maluco para tudo. E Eu já recebi ameaça de morte já de um cara lá por causa por causa do que que o cara queria me matar. Porque eu acho que eu critiquei alguma coisa ali no PlayStation, que o cara não gostou. É... porque eu jogo mais Xbox, que besteira, cara. Então. Isso aí eu já falei, já tem uma live, se quiser ver isso, o eu tem uma live, já já faz tempo já que eu fiz falando por que, que eu me afastei deles, né? Tem toda Mas é mais afastei do Tiff, né? Porque o Capinha não tinha muito contato com o Capinha, não. Acho que eu pedi uma pizza de peperoni, cara, não tem porra, não tem opção nessa merda, cara. Mas você bateu em alguém porque elas gostam cons... mas, mas o que mais tem é nego doente, Daniel. Eu não dei bola nessa ameaça de morte, porque o Carpeneiro também recebeu na época... E depois os caras falaram, ah, sala nem dá bola, o cara deve ter algum problema e tal. Eu nem, eu nem dei prosseguimento, entendeu? É... Eu nem dei bola, mas eu já recebi. E olha que, cara, e olha que. E olha que eu nunca. Deixa eu ver aqui. E olha que eu sou bem de boa, agora imagina ele. Imagina ele que faz flamework, provoca os caras, fica zoando, entendeu? É... Então. Então, o que aconteceu com ele? De uma, Porque na vida, assim, tudo que você faz tem consequência, né? Uma, uma, uma hora ou outra ia dar alguma merda, entendeu? Qual merda ia ser, a gente não tem como saber, não tem como prever o futuro. Mas... Vai levar uma hora pra chegar. Mas tá bom. Não tá nada, não. A vida é assim, cara. Ah, mas não é justo, Sala. Cara, quem disse que a vida é justa, cara? A vida não é justa. Não existe justiça. Não existe isso, cara. O que existe é o que. Todas as ações que você faz tem uma consequência. Entendeu? É isso. Entendeu? Isso aí é lei da vida. Se eu vou. Se, se, eu, se eu tenho um padrão de comportamento. Que eu só. Imagine um cara abrir live e sair tretando com todo mundo, cara. O que, que você acha que vai acontecer? Isso aí xingando todo mundo. Sem motivo, com motivo, whatever. Eu tô plantando, o que, que eu tô plantando? Tô farmando hater, cara. Tô farmando hater. Entendeu? Então. É. Uma hora ou outra aquilo vai. Uma hora ou outra aquilo vai, vai voltar, entendeu? Então. É a lei do. Ah, eu não acredito na lei do retorno. Beleza, cara. Então. Continue tendo um comportamento, continue tendo um comportamento que... Que a grande maioria reprova e faça o teste, faça a prova dos nove, né? Faça a prova dos nove aí, cara. Se você acha que não tem, beleza. Mas existe. O que você planta, você colhe, cara. Ah, mas não é justo, é justo, cara. Essa questão de justiça é muito relativa Aí ai, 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 não, eu tô indo aí cagando tá Então é, é, é coisas que eu aprendi durante, coisas que eu aprendi durante, coisas que eu aprendi durante essa jornada no YouTube. Primeiro, é, tem um, tem, é, tem coisas que a gente tem que aprender, aprender a conviver. Vocês lembram... Alguém assistiu o Naruto aqui? Vocês lembram? Da... Quem assistiu o Naruto vai, vai lembrar dessa parte do, do, do anime. E eu vou, vai, vai entender o que eu quero dizer. Vocês lembram na parte do Naruto Shippuden? Que ele tá na cachoeira lá. Ele tá lutando contra o eu dele. O eu dele que ele reprova. O eu negativo lá. Que ele fica lá lutando. E o eu dele fica acusando. Falando um monte de merda. E ele fica lá lutando, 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 lutando. Até que ele percebe... Até que ele percebe... Ele tem a até que ele tem um, uma uma um insight que fala né uma, não é bem uma visão opa. até que ele entende que não adianta lutar contra ele tanto é que como é que termina aquela cena ele vai ele abraça o eu dele e ele e aí ele ele se ele ele entende que esse lado negativo ai porque ele fica lutando. O eu dele falou assim: "É, você vai fazer isso? Você não sei o que Você abandonou tudo, tudo coisa negativa, né? E ele fica lutando, não, não é isso. Ele fica ele fica na relutância, né? Mostrando o lado negativo dele, o lado ruim, né? O lado podre, né? Deixa eu virar aqui. E é o que acontece. Não sei se vocês lembram. Não sei se você, não sei se vocês quem assistiu aí deve lembrar desse episódio, né, do da cachoeira lá que ele e o que, que ele faz no final? Ele abraça, ele entende que, que não adianta ficar lutando contra, ele abraça aquilo lá e entende. Ele fala, não, você faz parte de mim. Ou seja, o lado negativo, o esse lado aí que ele... Re... Isso aí faz parte, entendeu? É... Por que, que eu tô fazendo esse paralelo? Eu aprendi ao longo desses anos que essa zoeirinha, Guerra de Console, Flame War, que é mal visto, né? Como a. Uma... Você vê a mídia falando, ai, ninguém aguenta mais guerra de console, que isso, isso é errado, que blá blá blá, né? Tem toda essa, tem todo esse discurso, né, de que guerra de console é, é do mal, né? Porque, querendo ou não, guerra, ninguém vai associar a guerra, guerra de console, flame war, a, a coisa boa, né? Até porque chama guerra. E por um período da minha vida eu realmente achava que não, tem que combater, que tem que ser todo mundo bonitinho. E eu, Até eu entender que peraí, isso aí faz parte, cara. Guerra de console faz parte, cara. Essa zoeirinha de videogame, isso aí faz parte, cara. Agora é óbvio, né, que vai ter produtor de conteúdo que vai potencializar. Ai. Vai ter produtor de conteúdo que vai focar só nisso, é o foco dele e tal. E eu aprendi que é. O melhor caminho é você aprender a conviver com isso. Não é errado, entendeu? É você aprender a conviver, e outra, é videogame cara, é pela de plástico, cara Agora, não é meu foco, não é meu foco ficar É... Não é ficar fomentando isso, entendeu, não é o meu, tem canal que gosta, os caras tem É, todo dia lá, e o cara tem que fazer alguma guerra de console, todo, todo dia ele tem que ir lá criticar Alguma uma coisa da Sony, ou o cara do Playstation, que tem criticar o Xbox, todo dia o cara tem que Achar alguma coisa para falar, mas é perfil do cara, cada um faz o que quer Agora, você viver em estado de negação lutando contra isso, isso, aí é, isso aí é besteira, cara. É sofrimento. Por quê? É, o cara que luta contra isso, não, não tem que ter guerra, não, não sei o quê, não sei o que, babá. É o, é o Naruto dando porrada com ele mesmo. Cara, faz parte, mano. E a de Console faz parte do mundo dos games, cara. Sempre teve. Mega Drive, Super Nintendo, Atari e aquele outro, sei lá, nem de 1900 e bolinha, faz parte, entendeu? Então É... o melhor caminho... Que eu aprendi é aprender a conviver com isso, entendeu? Eu aprendi a conviver e levar numa boa. E foi a melhor coisa que eu fiz, cara. bem que na época lá com, com o Tiff eu já convivia com isso numa boa, né? É... Eu parei, eu parei de acompanhar eles. Eu parei, eu me afastei por causa do que, que desvirtuou, né? O que aconteceu naquela época lá desvirtuou, né? Então tem lá quem quiser ver que assista a live. Eu não vou ficar explicando tudo de novo. Não. Tá tudo lá em live, o que, que foi que aconteceu, por que, que eu me afastei, blá blá blá. Então... Ué? Então... É... Eu aprendi a conviver com isso, entendeu? Eu, eu, eu entendi que ficar lutando contra... Ah, eu quero... Quero uma comunidade de todo mundo, todo mundo bonzinho, ninguém faz certinho. Cara, isso nem existe, cara. É zoeira, cara. Zoeira faz parte. Acontece que há, uma, há um problema aí, né? É, as pessoas confundem guerra de console com, com ataque pessoal. Aí são coisas diferentes, entendeu? Tanto é, falando em guerra de console, é, uma curiosidade, nesse react que eu fiz aí do Roberto, ah, teve gente achando que aquilo é Flame War. E eu não tenho problema com isso não, cara, achar que é flame war. Ah, o Sala tá fazendo guerra de console. Por quê? Ah, porque o cara falou que o Xbox foi. O Xbox tá abandonado e o Sala falou que não, não tá, porque tá tendo atualização, tá? Ele mostrou ali. Ah, isso é guerra de console. Então tá, se você acha que isso é guerra de console, beleza. Mas não é. Pra mim não é. Fazer crítica não é. Guerra de console é quando. Guerra de console eu faço quando eu coloco tela preta lá no Xbox, ó, tá aqui, ó. Agora no no PlayStation, no God of War no no, no Xbox uh, God of War no Xbox, uma tela preta. Isso é guerra de console. Isso é. Isso é Flame War Ah, Forza no, no PlayStation, coloca uma tela preta lá. Isso é guerra de console. Isso é guerra de console. Isso é. Agora fazer uma crítica não, mas enfim, tem cara que tem cara que interpreta Qualquer. Re... Ah, React é guerra de console. Ah, o Sala fez React lá. É guerra de console. Tá fazendo flame. Bom, beleza. Nossa. Eu até tive uma discussão com um cara sobre isso lá no Twitter. O cara até me bloqueou. Porque na cabeça dele. Qualquer crítica que eu faço é guerra de console. foi falei, tá bom então, cara, se você achar isso. Eu, eu tipo assim, teve uma época na minha vida que eu achava. que uma época da minha vida que eu brigava com o cara que eu achava, não, não é pra ser não. Hoje eu já, eu já não sei se você acha que é, beleza, foda-se. Eu aprendi a conviver com isso, entendeu? Na minha cabeça eu não tô. Eu sei quando eu tô fazendo guerra de console, quando eu tô fazendo flame, quando eu não tô. Eu sei. Mas para pros caras tudo é guerra de console, tudo. Criticou o PlayStation, guerra de console. Ah, o PlayStation aumentou o preço lá do Calisto, eu fui lá e critiquei, né? É, depois eles corrigiram o preço. Ah, ele tá fazendo guerra, tá fazendo fazendo flame, por quê? Ah, porque o PlayStation tá cobrando mais caro. E você não pode comentar, se você comenta é guerra do console Por que que não vá? Ah, porque você é do Xbox Então você não pode, se você comentar é guerra do console É assim, é a lei internacional Da... dos malucos aí Esses malucos aí Então... Então é isso aí, cara Você... Você vai aprendendo a conviver. Você vai aprendendo a conviver com isso, entendeu? Eu já aprendi a conviver com isso e sim, eu já aceitei já que eu faço guerra de console, sim. Mesmo. Quanto tempo eu fiz? Ah, já baixei meu tempo 1,19 Já melhorei, né? Eu pegar Xbox pegar os jogos da Sony, achava que era muito a empresa era mercenário. Xbox os games são mais aí, não sei explicar. Ah, você prefere? Gosto, entendeu? Esse é só gosto, não tem problema nenhum. Ainda tá longe... Ainda tô bem longe de, do tempo que tem que fazer. Mas já melhorei, ó. Tava em quarto ali. Já melhorei, né? Já melhorei meu, meu timing. Caramba, cadê o... Aqui. Então... É, tinha época que eu ficava puto, né? Que eu falava, caramba, eu tô criticando aqui, o cara fala que é guerra. Tipo assim, eu me incomodava com isso, sabe? Eu me incomodava com o cara achar que eu tô fazendo guerra. Hoje? Ah, cê... beleza. Você acha que eu tô fazendo? Foda-se. Entendeu? você acha que eu tô fazendo guerra de console, não é seu, cara. Foda-se, caguei. Não vou deixar de criticar. O que eu Não vou deixar de criticar o que eu vejo que tá errado. Não vou deixar de criticar isso. Se eu ver merda que a Sony tá fazendo, o Microsoft eu vou criticar. Ah, mas você critica mais a Sony, é porque tá fazendo mais cagada, é a Sony, né, cara? É simples. Aê! Simples. Ah, mas o Xbox esse ano aqui não teve porra nenhuma de first party. Realmente não teve. Uma bosta. Sim. A merda, em relação aos outros anos, foi uma bosta. Mas isso significa que o ano foi horroroso? Significa que esse ano aqui não jogamos nada? Não. Não. De forma alguma, cara. Jogo que não falta, tô entupido de jogo. Jogo que não falta, cara. Preciso melhorar bastante minha. minha... Nossa! Olha o NPC esperando tudo. Então, eu já aceitei que mesmo que eu não, mesmo que eu não queira, mesmo que não seja minha intenção, mesmo que não seja é, deliberadamente proposital, como é o caso, por exemplo, quando eu faço tela preta lá, é, mesmo que eu não queira, também para muitas pessoas eu faço garra de console e, e eu não vejo problema. Antes eu via problema nisso. Antes eu via, Hoje eu não vejo mais. Pode se, cara. Se você tá achando, beleza. É a minha opinião. Se isso é guerra de console, se isso é Shurivers e Never, se isso é qualquer coisa que você queira dar um nome, foda-se. Para mim é uma crítica. Agora, Lodge tem a zoeira, né? Mas eu não sou muito de ficar, eu não sou muito de ficar na zoeirinha, entendeu? O máximo de zoeira que eu faço é colocar a tela preta. Que mais que eu coloco de minha zoeirinha é bem, bem de leve, entendeu? Minha zoeira é bem de boa. Agora tem uns caras mais incisivos, né? Você pega lá o... O Doug, e todo dia tem uma postagem dele lá. Ele fez um agora. Ele, ele catou, fez aquele... Sabe aquele lance que deixa careca, aqueles... Aqueles aplicativos. Aí já fez lá eles, ele. Ele imitando um sonista, entendeu? God of War e tal. Esses caras já... Esses daí já eles gostam mais de provocar, de fazer, entendeu? E eu já sou de boa com isso, cara. Eu já sou mais de boa. Eu já nem... Já tá começando a ficar conforme. Então, a minha pegada é outra, né? Agora eu vou deixar de... Deixa eu ver aqui. Que hora que ele marcou a live dele lá. Eu não vou deixar de... Isso eu não vou deixar de fazer, cara. Se eu ver que o cara tá falando bobagem ali. Se eu ver que o cara tá falando bobagem sobre... Eu vejo que o cara tá falando bobagem sobre. Sobre videogame eu vou criticar, entendeu? Vou criticar e acabou. Ah, mas. Você tá. É, é, você tá falando. Que nem o, o Roberto comentou aqui, né? Ah, você. Você tá falando mal. Não, não tô falando mal de ninguém. Eu tô criticando. Eu tô criticando a sua. Seu argumento que você falou aí. Você falou de, video, não, falando de videogame, então. Critiquei isso aí. Isso eu não vou deixar de criticar, não. Vamos lá, vou tentar mais um aqui que eu já. Hoje foi só um. Hoje foi só um aquecimento, entendeu? Hoje foi só um. Um aquecimento. Só pra mim relembrar como é que joga isso aqui, porque. Isso aqui vai tomar tempo, hein. Vai tomar tempo. Falando em aquecimento, O... André, vai querer jogar hoje o. André, vai querer jogar hoje o state? Faz tempo que a gente não joga no state? O que você acha? Meu rango vai chegar daqui, vai chegar, ó, tá marcado aqui. Nossa, eu tô olhando e jogando, parabéns, Sala. vai, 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 vai dar bom, vai dar bom. É, vai chegar aqui entre oito e meio e quarenta, né? Vai chegar meu meu rango aqui e vamos jogar hoje então? Faz tempo que a gente não joga? Vou pegar alguma coisa vim de fazer? E a partir de hoje eu vou, a partir de hoje eu vou tirar um tempinho todas as lives pra... vou tirar um tempo pra mim fazer isso aqui, viu, Gita? Eu vou todo dia, eu vou, eu vou tá... Só que assim... Essa conquista aqui eu sei que vai demorar pra caralho, até eu conseguir vai demorar isso aqui, mas não vou... Como eu falei na época que eu joguei, né, teve gente que achou que, não, imagina... Eu falei, não vou desistir não, cara, pode ficar tranquilo Eu falei na época que eu joguei isso aqui, eu falei, não, não vou desistir não A não ser que eles cortem o um online, né, aí fode, né, porque se joga tudo online aí não tem o que fazer, né Ah, errei feio ali, credo State of the Key é da hora? Porra, State of the Key é um Masterpiece, cara. State of the Key 2 é bom demais. Deixa eu ver. Pera aí. É um deixa eu abrir lá. Só um minuto só um minuto. Calor. Voltei. Voltei. Se dá para jogar solo? Dá, dá sim. Tá? State of the 2 dá para jogar solo sim. É mais legal, é mais divertido jogar em co mas você pode já jogando sozinho, dá tranquilo, cara. Vou fazer uma, uma corridinha aqui, só uma, uma, uma um esquenta um esquenta aqui. tanto assim Pô, eu oh, achei que ia virar, cara, não virou. Eu fui forçar. Eu acho que não é aqui que é o X que tem que apertar? Será? Será que dá um toque no freio de mão? Deixa eu ver. Não. Dei um toquezinho. Que merda. Será que tem que segurar o X? Que calor, cara! Tá quente pra cacete aqui. Boa noite. Pô, oh, falar nisso eu preciso gravar um vídeo hoje do. Tem que gravar o um vídeo do... do review do do Calistão, cara. Nossa, eu tenho Calistão para fazer. Eu tenho vídeo o Calistão para fazer. Hein? fazer essa corrida aqui é isso mesmo dá um toque é isso mesmo que tem que fazer é isso mesmo é o toquezinho tem que dar no, tem que ser no toque mesmo bem lembrado Baixei meu tempo? Baixei um pouco. Novo. Regra... É, baixei mais um pouco. Essa conquista aí, que é aquela famosa difícil pra caralho? Sim, sim. Sim. Essa conquista. Essa. Essa conquista aqui, ó. Banhada a ouro. Isso aqui é estranho. Extremamente difícil. Essa aqui até dá pra mim fazer. Se eu pegar e focar, eu consigo até fazer a bronze. Mas eu tô focando em fazer ouro, entendeu? Eu tô focando em... Se eu deixar aqui no quick resume... O que acontece com o quick resume? Vamos ver. Se é que tem a quick resume ali, né? Nossa, na época a Microsoft Studios... Vou fazer meu review do Calistão, cara. Deixar... Vou deixar farmando aqui, ou oh, André. Depois da, da janta a gente joga. Sim, se fizer ouro, conta bronze. Sim. Tô voltando, Diego. Tô voltando. Oh. Comecei hoje, né? Olha, minha comunidade tá com 56 dias, ó. Tá 56 dias já que o cara tá ali só... Só coçando o sáquio. Só coçando o sáquio. Agora eu tenho que largar aí. Eu vou largar ele aí. Coçando bastante o saco. Can you have oh, every scrap of medicine we had. How are we supposed to put up with this? There we go. So, um, botão what this town needs is law and order. We can't stand by and watch bullshit like this happen. I don't understand why you insist on trying shit like that. Here we go. Pronto, aí fica aqui. Coçando o saco. Vamos ver o que acontece se eu for pro Need for Speed. Vamos ver. Não, não tem Quick Resume Need for Speed. <laughs> não, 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 não tem. Mas o State tem, ó. O State tem Quick Resume. Esse aqui ele fecha. Salve, Adolfo! Bom, galera, é, eu vou. Eu vou indo nessa. Eu ainda tenho que gravar o. Eu ainda tenho que gravar o meu review do Calistão. Inclusive, eu já fiz até a. Vou mostrar para os senhores aí. Eu fiz até a. Já tem até a miniatura ó, do Calistão, ó. Eu já fiz a miniatura, ó, zerei duas vezes, review, análise. A miniatura normal eu faço um quadrado, essa aqui eu coloquei só umas tarjas, como é review, né, eu coloquei duas tarjas, entendeu? Aí eu só preciso gravar agora, né, a miniatura tá pronta. Eu tô com essas minhas... Eu tô com as minhas anotações aqui que eu já fiz do Calistão. Pra nisso, como é que eu pego essas... Será que tem como pegar as anotações e mandar pelo... Eu uso aquele negócio de... deixa eu ver o negócio aqui. Compartilhar Deixa eu ver, compartilhar Ah, dá pra mandar por Telegram O que, que eu achei do Calistão? Assista o vídeo que você vai saber Tá curioso, né? Então Vai ter que assistir o vídeo É Malandrão! Não vou dar spoiler, não. Não vou dar spoiler. Galera, vou indo nessa. Depois, mais tarde, eu volto com o. Eu vou jantar. Depois da janta, eu vou voltar com o State 2. E a partir de agora, eu vou estar todo dia jogando Need for Speed, né? Vamos estar na luta aí, beleza? Galera, obrigado pela companhia, tamo junto. Ah, lembrando que tá rolando sorteio, viu? Tá rolando sorteio aí do Little Mouse Enciclopédia, o milzão aí. O primeiro ticket é grátis, é só digitar a exclamação sorteio, viu gente? Quem mandou esse jogo pra nós aí foi o querido Undead. Mandou de cortesia, beleza? é isso aí, um abração. Tamo junto. Até daqui a pouco. You. Fui. Se tudo der certo, eu vou ver se eu lanço ainda hoje o Calistão, viu? Eu ainda vou ver se eu lanço ainda hoje o review, que eu já tenho tudo anotado. Aqui. Deixa eu ver se veio aqui no, na mensagem. Eu já tenho aqui anotado o que eu quero. Aqui Já tá aqui o que eu quero Beleza? Um abração, tamo junto E até daqui a pouco, fui E aí, obrigado aí galera que contribuiu aí no Pix Galera que deu uma força aí no Series S uh, Hoje a, a, a meta andou um pouquinho aí Já estamos quase, ó, quase chegando no Quase fazendo um milzão na, na meta Beleza? <laughs> obrigado aí galera, tamo junto Até mais tarde, fui Valeu